Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Hoje vou conversar com o Gorgonoide e para vou entender mais do do mundo maromba aí, né? Porque esse é o teu negócio, né? Hoje é meu negócio é isso, meu negócio é comentar sobre fofocas do mundo maromba. Sim. Claro que não é só isso, né? Uhum. Mas 80 mas você amarra é. na fofoquinha, né? Ah, isso é de lei, né? <laughs> Sabe aquelas vizinhas, aquelas vizinhas que todo, quando tá passando na rua, ela já tá assim, tá ligado? É tipo isso, só que eu sou na maromba, né? Pô, mas eu fiquei impressionado porque tem fofoqueiro pra caralho na maromba, cara. Tem fofoqueiro, tem muita coisa, muita coisa. Mas eu já consigo fazer uma teoria aqui pra ser rápido, porque que que isso acontece. Ah. O que é que os marombas fazem? Tomam hormônios, Aham. certo? Aham. E assim, e as mulheres maromba também tomam hormônios. Tá. Só que mulher, quando toma hormônio masculino, ela vira homem. Tanto é que se a mulher tomar demais, ela fica até com o rosto masculinizado. Uh -huh. Já deve ter reparado, Voice né? Uh -huh. Quando você foi lá no Mister Olímpico, você deve ter reparado aquelas categorias. Uh -huh. As mulheres maiores são as mais né, virilizadas. Então, assim, o homem, quando ele começa a tomar hormônio, ele começa. E tem trembolona, é um hormônio derivado de hormônio feminino. Hum. Então, assim, na real, o mundo maromba é o quê? É um monte de cara grande. De TPM E as mulheres, por o contrário Vão virando homem Então as mulheres na Maromba não tretam Não tem treta, as mulheres não brigam Elas não fazem nada, tanto é que é por isso que a mídia delas é mais baixa Em compensação, os homens, Caralho. cara Os homens vivem É todo mundo nervoso, é todo mundo brigando O cara acabou de, de ofender todo mundo Tá ligado? Mas, ele sabe, pô. Mas os caras sabem Caralho. Bom, antes da gente começar isso aqui, é de falar do parceiro que tá com a gente hoje, que é a Insider, que é quem faz essa camisa aqui que eu tô usando. Mas, bom, é. Um outro. Um outro. Uma outra peça de roupa deles que, que eu gosto muito e que tá junto com as minhas favoritas aí é a cueca, cara. Tu, tá, tu, tu já usou a cueca da Insider? Só, eu tava com ela até gurinha pouco. <laughs> Só que eu tomei banho pra vir pra cá. Pô, bom demais, cara. Não enrola na perna. Bom, eu vou te dar... Eu sei que você tem uma paradinha com a Insider, mas eu vou te dar um presente também. Toma aqui, ó. Eu adoro unipodcast. Nunca... Não... É, cara. Nunca é demais. Eu também. Eu também. Os caras me dão... É, e eu me amarro muito. Mas você pode experimentar aí na tua casa também se você entrar em insiderstore.com.br você ainda pode usar o cupom FLOW12... Pra ganhar 12% de conta da tua compra. E dá uma atenção especial lá na cueca. Sério. Porque é. Cara, o lance dela não enrolar na perna. O lance do. Eu não sei, o pano dela é diferente. É diferenciado. É, eu não vou mostrar pra vocês aqui agora, né? Tipo. Ah, uh -huh. Seu baseball é. bat. <laughs> Mas é sensacional. É, e se você for mulher também, tem roupa para mulher lá. Tem roupa para todo tem mundo. Tem roupa casual, pô. Tem roupa casual. Tem o que você precisar lá, tá bom? É, o link tá aqui na descrição. Tem também no QR Code aqui passando ao longo do programa. E não esquece: cupom Flow12, tá bom? Deixa eu ver o um emblema aí, Janzão. Caralho, olha lá. Oh. Isso daí é como tu faz os vídeos, né? Todo fantasiado assim. Eu, de... Fazia, eu parei de usar o óculos. Eu usei tá, mas tempo. a roupinha. A roupa é sempre. Eu só não coloco, olha só, eu só não coloco o terno quando eu vou fazer propaganda da Insider, porque tem no um contrato lá para eu estar tá usando a camisa. Entendi, entendi. Fora entendi. isso, então, eu só uso geralmente é o terninho. Tá. Ó, você que tá assistindo aí, você pode resgatar esse emblema, é totalmente de graça, é só você entrar em nv99.com.br/resgatar e usar o código Gorgonoid, tá bom? Você é, é, 24 horas para fazer isso. Então faz o mais rápido possível. Se quiser mandar uma mensagem pra gente, tá fixado aí nos comentários da live, beleza? É, cara, primeira coisa: os caras não, não te odeia não, cara, porque tu é fofoqueiro? Não. Pelo incrível que pareça, não. Se eu fosse um cara que tivesse começado desse jeito, desde o início, dando opinião, eu acho que eu seria odiado. Porque eu não teria a amizade dos caras. Então, eu acho que eu só eu consigo conviver bem com todos. 99,9%, porque. Eu criei uma base de fãs antes de ir para esse lado. Assim, eu tenho 700 mil inscritos quase hoje. Até 500 mil foi só vídeo informativo e vlog. E eu já conhecia todo mundo que eu falo hoje. Então eu consigo. E eu tento sempre ser, tipo assim. Eu tento focar a crítica pontual naquela atitude específica. Eu não tento não levar pro pessoal. Mas se liga, é, você falou que antes de você fazer outro tipo de vídeo. Informativa, educacional e tal. É... Mas em algum momento tu postou um vídeo que tava falando sobre... Era, era, era mais fofoca do que educacional. Sim. E, e como é que foi, cara? Era o que você realmente queria fazer? Como é que teu público recebeu esse vídeo? Porque a partir dali tu começou a fazer mais vezes até que tornou o carro-chefe carro do teu canal. Sim. Como é que como é que foi esse primeiro ponto aí? Tu lembra disso? Cara, consegue? eu tenho um vídeo de 2016 de eu dando opinião. Já. Porque uhum. na época tinha uma. Essa treta nunca morre. Que é os atletas contra os vloggers. E nessa época eu já fiz um vídeo falando assim, cara. É, os atletas têm essa rixa com os vlog mas na verdade os caras estão indo pra somar. E foi, eu dei minha opinião sincera, mesmo eu tendo 300 inscritos. Entendeu? Eu dei minha opinião sincera. E, eventualmente, quando alguma coisa me incomodava muito, eu pegava e gravava um vídeo. E toda vez que eu gravava um vídeo assim dava bom. Entendeu? Sempre deu bom. Mas eu nunca fiz vídeo assim. Só que chegou um ponto que eu já tinha feito tanto vídeo informativo e tanto vlog e quando eu fui ficando mais velho minha vida foi ficando mais monótona, né? E eu não consigo é, ficar refazendo vídeos. Tipo assim, os, os caras fazem. Todo janeiro, projeto verão. Ah, como secar, como perder gordura local. Eu não consigo ficar refazendo esses vídeos. Então teve uma hora que quando eu fiz o. Igual eu falei, eu sempre fiz vídeo é, dando opinião, mas era esporádico. Teve uma vez, cara, que eu fiz um vídeo no canal do amigo meu, Vitor Leles que a gente tava criticando o Ramon. Quando o Ramon, quando ele, ele quase foi pra integral médica. Ele chegou aí lá, chegou a tirar foto com o casaco da integral, tudo pelas costas do Cariane e desse pessoal todo. Aí essa foto vazou. E o Ramon deu para trás, tipo, no último segundo. Aí, cara, aquilo ali me deixou indignado na época. Falei, cara, como é que você fica chamando o cara de pai, ele fica te chamando de filho, você pega e faz tudo isso nas costas. E, cara, eu fiquei muito nervoso nesse vídeo. E esse vídeo virou um meme também. E por causa disso, esse amigo meu, que é o Leles, ele sempre falou: cara, você tem que fazer esse tipo de vídeo na Maromba. Tipo, Nando Moura, só que na Maromba. você tem que fazer isso. Aí eu, ah, não, cara, que não sei o quê, não, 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 não rola e tal. Só que aí em 2022 eu resolvi cobrir o Olímpia. Que eu resolvi pegar e falar assim: não, vai ter Mr. Olímpia, eu vou ficar três dias acordado direto, mas vou fazer vídeo de todas as categorias, todos os confrontos brasileiros, assim, fazer uma cobertura completa mesmo. Só que aí deu aquela confusão lá do Léo Stronda. Aí, ou seja, eu tava falando tecnicamente só, tipo, só torcendo pros brasileiros, mostrando a parada e tal, e aí deu a polêmica do Léo Stronda. Aí eu fiquei do lado do Léo Stronda, e por causa disso eu fiz vídeo xingando o pessoal da, do Olímpia. Aí por causa disso fui me envolvendo em várias polêmicas que eu, não foi controlado só que aí cara como eu pego gravo o vídeo sem editar não foi controlado vai sem filtro fala. vai sem filtro aí eu comecei a realmente fazer vídeos focado em dar minha opinião porque Entendi. eu percebo que no público maromba o pessoal não tem muita informação de bastidor que eu tenho então o pessoal é, é muito é iludido muito fácil Aí eu falasse, cara, eu posso não expor o que você me contou no privado, que fulano me contou no privado, mas eu posso dar um panorama geral pro público não ser feito de otário. Entendeu? Então é como se eu fosse um sindicalista que intermediasse a vida dos famosos da Maromba com o povão. Então eu sou tipo um representante do povão Maromba, entendeu? Eles me veem mais ou menos desse jeito, o público, né? Entendi, caralho. É, é uma posição, mas assim, vamos lá. Você é você repercute de certa forma o que acontece no mundo da maromba também. Sim. E por meio dos teus contatos aí, pelo fato de estar tá vivendo isso há muito tempo, é, já tá nisso daí há muito tempo, tu conhece quase todo mundo, se não conhecer todo mundo mesmo. Né? O que, por exemplo, te possibilitou é, intermediar de certa forma ali uma conversa aqui do Léo do, do com, com o tiozão. Sim. É? Sim. Que, tal, que tenha sido, talvez, aí no, nesse mundo da Maromba, que é um, um bagulho engraçado, né, cara? Eu vi o vídeo seu você então, falando disso. Tem um, Ele funciona sozinho. Ele é. tem uma. Mano, é igual uma bactéria que vive na Antártida. Cara, então. Ela não depende de ninguém. Não depende, ele tem, tem, tem o ecossistema dos famosos, dos patrocinadores, do, dos fofoqueiros, do, do fã e dos interesses, é tudo específico. Os campeonatos, ali. é. Isso, tem tudo ali. Tem é como se fosse um d do... ali, cara. Tem a cidadezinha deles funcionando é, e foda-se é, o mundo aqui fora. É, é. E... e aí tu é. Tu tá, né? Tu tá envolvido nessa porra aí e essa parada que rolou do, do tiozão e do Léo. É, mexeu com esse mundo aí. Sim. Né? Pra caralho. Assim, porque, é, na verdade, tudo, tudo que aconteceu mexeu, né? É, é o tiozão saindo da. É uma galera saindo da Max, né? Chegando numa Groove, que, que tinha o Léo, que era tretado com o tiozão, isso precisava ser resolvido. Isso começou lá no Olímpia, viu como é, que, como é que é tudo conectado? Pois é. Pois é. Então, e, e como é que foi isso daí? Tu viu uma, uma oportunidade? Qual que é o teu interesse, por exemplo? dos dois estarem de bem, tá ligado? Ó, oh, eu sou meio bobão com isso. Eu gostaria de ver todo mundo de bem, de verdade que também. de verdade que esse Isso é o que eu gostaria de ver. Tipo, o Léo Stronda é tratado com Toguro. Eu gostaria de ver os dois, sei lá. Não precisa ser melhor amigo, mas resolvendo, entendeu? Eu sou assim. E eu não sei por que ele é tratado. Tá ligado? Eu também, eu já eu já esqueci. Tá ligado? Eu não lembro mais. Não sei se tinha mulher envolvida. Eu não é lembro velho mais. Daí, é, né? Mano, é tão velho que tem, já teve Toguro queimando a foto do Léo Strono, assim, tá ligado? Num vídeo. Aí isso deixou o Léo mais puto. O Toguro fez um vídeo tipo assim: Foda-se, você não quer ser meu amigo, vou queimar sua foto. É, tipo assim, os caras são. Não, não entendo. E já faz tanto tempo que nem, eu nem você lembra se copiar, mais. Se nem eles devem saber mais por que eles não conversam, tá ligado? É tipo assim. Porra, confesso que eu, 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 eu acho que eu perguntei pro Toguro no no quando ele veio aqui. E, e eu falei assim, porra, não entendi direito, cara. E aí, qual que é? Ele, pô, cara, aí ele me falou um troço que ele era meio, ele também não sabia direito. Parece que eles, seria bom se eles sentarem para conversar e trocar essa ideia, porque já nem lembro direito qual que é o problema do outro. Sim. Né? É, é, tipo ranço mesmo. É, tá de e mal. A, a questão do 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 Cariani é assim. Eu nem lembro de verdade quando é que eu comecei a me aproximar do Cariani como amigo. Mas ele sempre, eu percebo que ele sempre gostou de mim pelo fato de eu não ser falso com ele nem ficar babando o ovo dele. Porque o Renato Cariani, ele tomou um posto que todo mundo do lado dele, é basicamente assim, não todo mundo, é né, porque eu estou generalizando, mas boa parte das pessoas que colam com ele é porque tem algum interesse. Uhum. E como eu sempre fui meio corri na lateral, assim, meio, eu nunca dependi de ninguém nesse sentido. Uhum. Nesse sentido. É claro que eu dependo dos meus seguidores, dependo dos meus eu patrocinadores, uhum, etc. Uhum. Então eu sempre mandei a real pra ele. Ele perguntava alguma coisa assim. Tanto é que teve um, um corte que viralizou, deu falando que ele tem a genética mediana. Tipo assim, como assim eu tenho a genética mediana? Eu sou o rei Cariri, entendeu? Tipo ah, assim. caralho, mas se, se ele, ele ficou puto com isso? Não, não ficou, ele não ficou puto, mas Justo, é engraçado, né? porque ele, as pessoas não mas criticam os cara fica, ele. caraca, calma aí, o cara falou do Cariani. É tipo Meu, isso. Não, o cara é. falou do cara Tu viu o Cariani o cara falou de tu? Rola isso, que você tá é. dizendo, né? Mas é. me pareceu uma parada bem tranquila de Sim, se falar, mas é. Né? Por, é por isso que eu tô falando. Então, como ele sabe que eu sou assim, que eu falo que eu penso mesmo na cara dele, não vou ficar fazendo. Ele gosta ele sempre gostou de ouvir muito minha opinião. Uhum. Entendeu? E um tempo, há bastante tempo atrás, quando esses, esses meus vídeos de, de opinião começou a dar bom, digamos assim, começou a dar mais repercussão, é, o pessoal da Max já demonstrou interesse em eu ir pra Max. Só que eu falei assim, cara, eu não vou. Maltiusão já tava lá, eu, cara. Já, já tava. É porque a tua história com a Grove também é, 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 é antiga. E única também, né? falou é. que mandou e-mail pros caras. Eu mandei e-mail pro SAC. Tipo. <laughs> Dizendo por que que eles vinham de patrocinar? É, foi um e-mail bem. Eu tinha salvo até hoje porque tá na, no histórico do e-mail. Mas eu basicamente mandei. Um email. Eu, eu, eu sempre trabalhei na em empresa. Multinacional ou empresa, mesmo que seja menor, mas que prestava serviço. Pra... Então eu sei escrever, entendeu? Eu sei escrever bem, sei fazer uma, uma proposta. Tu trabalha em outra coisa fora eu da tra... internet? Eu trabalhava com isso. Eu, eu antes Hoje de... não, hoje não. Hoje não, eu sou formado em engenharia elétrica. Entendi. Entendeu? Então eu trabalhei muito, muito tempo na área de automação industrial e na área de elétrica em geral, mas pra... usina. E aí eu mandei esse e-mail para a Growth. É só falando assim aí cara eu tenho 800 inscritos aqui os gráficos tudo apontando para cima não era fake mas era muito início né? eu tinha três meses que tinha criado o canal e aí eles falaram assim beleza vamos analisar aí eu já fiquei ansioso aí no outro dia eles beleza criamos o cupom gol isso foi dezembro de 2016 ah beleza felizão vou começar vou divulgar então vai que dá certo aí igual eu falei em pouco tempo assim Coisa de duas semanas eu já tinha vendido mais de 10 mil reais, se eu tenho certeza. Maneiro. Eu não lembro o valor, mas era mais. E aí os caras falaram, pô, esse cara aí é bom de venda, né? Pô, 800 inscritos, vender 10 mil, já, tipo assim, já dá para mandar um whey para ele. Foi mais ou menos assim. Então eu comecei ganhando, eu ganhava 300 reais em suplemento. E eu ainda me comprometi a 100 reais do, é, fazer sorteio pros meus seguidores. Então era isso o, o, o contrato. Eu, nunca, eu não tenho contrato com a Growth. Nunca, nunca assinei um papel. É uma parada mais de. Foi sempre verbal. Entendi. Aí. Só que aconteceu. Aí eu também sou meio chatinho, né? Eu ficava, ainda passava os dois meses, e aí, tá bom? Tá. Aí foi aumentando. Vão te dar agora 600 reais de suplemento. Mil. Aí chega uma hora que era quero assim, vão te dar dois mil. Eu falei, não, não consigo consumir dois mil, <laughs> mil reais de suplemento, não. Você quer me dar 500 reais e mil de suplemento? Pô, eu, ou seja, eu perdi mil, ou perdi 500. Uhum. Mas, pô, já é 500 reais no bolso, cara. Então, meu canal, quando eu tinha três meses de canal, eu já estava treinando de graça na minha academia. Porque eu falei assim, velho, vou fazer uns vídeos aí. <laughs> ou seja, eu já tava treinando de graça, já tava ganhando Whey. E também já tava no meu antigo patrocinador, que eu fiquei sete anos com eles também, que é o oficial farma. Aí eu fiquei, ou seja, eu já tava economizando, manipulado, economizando, suplemento, economizando academia. Então eu tava rico. <laughs> porque, pô, meu salário era só. <laughs> meu salário era só para pagar a faculdade e sobreviver, cara. Vamos supor, eu ganhava lá uns 3 mil e poucos reais por mês. A faculdade era 1.200. Boleto do carro, 600. Acabou minha vida. Aí, pô, comecei a parar de pagar academia. Esse tempo era era bom, né? Internet era doideira. A gente era mais ingênuo, né? Sim. E aí, cara, igual você falou essa parada dessa... A, a bolha da maromba, ela é bizarra. Porque, por exemplo, eu nunca fiz um post patrocinado no sentido de... Os caras me mandam e-mail assim. Ah, quanto que é pra você divulgar no story? Eu não faço. Eu não sei eu não sei nem quanto que cobra. Eu nunca fiz isso. Porque todos os meus patrocínios são vitalícios. Você entendeu? Não é igual, vamos supor, que no Flow, que você, às vezes pega uma ação para divulgar tal produto, uhum. ou uma ação para... Não, lá é um ecossistema próprio. Sim. Né? Então, assim, o, as, eu vejo as, as pessoas que têm canais de outros nichos, eles têm muita dificuldade de monetizar além do AdSense. E quando tem, muitas vezes o cara meio que tem que... Divulgar uma coisa que ele não se sente tão à vontade de divulgar. Por exemplo, sei lá, o cara vai divulgar um negócio para cabelo. Mas talvez o cara nem usa. Uhum. Ele só tá simplesmente divulgando. Na marumba não. Na maromba, eu tô divulgando o um whey que eu tomo. Eu tô a roupa que eu uso. Então, assim, essa parada desse ecossistema que você falou é uma sacada que as pessoas não percebem. Não existe. Eu, não, eu acho que não existe outro nicho assim, cara. Nem do game. Porque o do game tem patrocinador. Você, tem, mas, pô, você não vai ver a Samsung patrocinando um cara de 800 inscritos. É. Na Maromba, cara, tem TikToker aí que tem 10 mil seguidor e já tem cupom na Integral, tem cupom na Max. Isso não tem em outro nicho, cara. Pois Sim. é. Porra, e assim, cara, para você, assim... Eu tô chegando agora nesse, nessa parada aí de Maromba e começando a olhar como ela é por dentro, né? E até começando a me interessar mesmo pelo, pelo esporte, pelo menos do ponto de vista de assistir. É... Mas eu tô chegando agora. Porra, é... Pra mim, cara, o lance do, desse, dessa movimentação que rolou aí nos últimos meses, que inclusive fudeu a gente, que a gente ia começar a fazer um, uma parada mesmo, um, um, um projeto mesmo. E aí veio uma tempestade de merda no meio da coisa toda e atrapalhou tudo. Mas pra nós, assim, olhando, foi uma... foi, ah, tá, tem um cara saindo de uma marca e indo pra outra. Por exemplo, o Júlio sair da Max e ir pra outra, eu fui descobrir que era um bagulho, um porra, caralho, porque ele nunca anos. esteve em outro lugar e tal. Mas eu não sabia, Para mim, ele o Júlio, sei lá. É entendeu? tipo o Rogério Ceni na época sair de São Paulo e... e ir pro Palmeiras. É. Tipo, é um negócio que não dá para imaginar. Então, e aí, é, é, você tá no meio desse bagulho aí. Sim. Por causa desse, desse lance do tiozão com, com o Léo e tal. Além de estar na Groove uma tempão, além de ser o canal de um canal de comunicação desse bolo, é desse mundo que, como você disse, o representante do eu sou o Lula, o Lula do é, Povo, é, todos os é. tá gente. O rei dos fofoqueiros, pelo é, menos. É isso aí, eu sou. E, e, aí, e aí, como é que foi para vocês? O que, que isso significa de verdade no mundo da maromba essa movimentação? Ela é, é ela... Melhorou as coisas, ela piorou as coisas, o que, que você acha? Olha, o negócio dessa movimentação é o seguinte: atleta entrar e sair de marca é relativamente comum. No, no, no nosso meio é como se as marcas de suplementos fossem times de futebol. Mas é que os, os, os torcedores não são tão apaixonados assim, porque brasileiro passa dificuldade, então ele vai onde é que ele acha mais barato. Né? Ou seja, alguma coisa assim. Não tem. Tipo assim, eu não sou fã da Max a ponto de falar, não, a Max pode custar mil reais que eu vou comprar, uhum, não é uhum. igual camisa de futebol que. Você sabe que aquela camisa não vale 500 reais, mas você compra. Não, é? não chega a ser essa paixão. Uhum. Mas o que aconteceu? É, saiu um time, assim, da, de uma. De uma empresa, né, que é a Max Titânio, e era, tipo assim, realmente a cabeçona, entendeu? No sentido de. E não foi só o Renato, foi o Renato, o Júlio Balestrin, que é o mais. É o mais pesado de todos, não por causa de ser o maior, porque o maior, no caso, né, mais representativo, é o Renato Cariani. Mas é pelo fato dele ter esse vínculo de 12 anos. E ainda levou o Kaique e o Gnomo. O Gnomo, pra ser sincero com você, é até esperado. Se o Renato fosse para qualquer marca, provavelmente ele iria junto. Porque o Gnome é muito novo e ele deve. Ele respeita muito o Renato Cariani. Ele realmente o Cariani meio que adotou ele, tá ligado? Uhum. Então, é assim. Só que. É já aconteceu várias movimentações assim, mas não de uma vez tudo orquestrado assim, entendeu? Então assim é uma movimentação e que Tem muita coisa que é que torna esse caso único, né, cara? O lance do do Cariani com a parada do, da denúncia lá, Sim. então tudo tinha muita tensão nesse nesses personagens aí, né? Sim. E, e essa movimentação acontece nesse cenário. Sim. E o que é que acontece? O a, a grande ironia dessa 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 movimentação toda é que o Renato já veio atrás de mim para eu ir para Max, a Mariane já veio atrás de mim para eu ir para Max, ou seja, tinha interesse. Mas recentemente? Recente. Tá. E acabou que eu inverti. <laughs> Interessante, cara. <laughs> Tô falando assim, é. Eu fico até sem graça porque eu converso com eles. Uhum. Entendeu? Eu, eu converso com. com a, já conversei bastante, agora já. já desde que o carinha vem pra Grof, ela não fala mais nada comigo, não. Mas assim, ela vê meus stories, eu vejo os stories dela e tal. Já conversei com ela, já teve vezes que ela me ligou porque eu tava usando o a logo da Grof em cima do Ramon, aí ela falou para não usar mais, não sei. Ou seja, tinha contato. E eles tinham interesse realmente de eu ir pra Max Titano pra eu fazer esse trabalho que eu faço usando a camisa da, da Max. Só que eu falei, cara vocês podem me oferecer o salário que vocês quiserem eles me ofereceram na época coisa bem mais alto do que... pelo menos por alto Ele não chegou a fazer uma um proposta uhum. mas assim por alto eles me ofereceram um negócio que maneiro, era três maneiro, vezes mais uhum. do que eu ganho hoje na agro. Eu falei cara vocês podem oferecer o dinheiro que vocês quiserem eu não, não saio como assim qualquer dia não cara sabe o que é qualquer dia você pode me oferecer um milhão de reais por mês eu não saio Vocês realmente não tem preço Entendeu? E aí você fala, tipo assim, como assim não tem preço? Não existe ninguém que não tem preço. O que aconteceu pra construir todo esse elo aí, cara? O elo de eu ter 800 inscritos, cara. Isso fez toda a diferença, entendi. Pra, pra mim fez, cara. E porra, cara. Pra mim eu fez. Eu gosto disso. É muito foda isso daí. Eu acho. Mas, aí. Aí o aí... Aí, que, que aconteceu? Eu vou resumir pra você. Pra, pra fazer sentido, né? Quando aconteceu aquela confusão lá da, da polícia. O uhum. que, que aconteceu? Ficou aquela, aquela confusão, as, as, os sites tudo divulgando, aí depois veio Fantástico, o programa na Rede TV, Re, na Record, não sei, ou seja, todo mundo estava falando daquilo. E como o Renato Cariani sempre vestiu muito a camisa da Max Titânio, cara, não tinha como você Os dois viraram uma simbiose, tá ligado? Igualzinho o Homem-Aranha mesmo, lá quando tem o veneno, Ou seja, viraram uma coisa só. Uhum. Então você não sabia mais o que era Renato Cariani e o que, que era Max Titânio. Então, é óbvio que a imagem da Max Titani foi vinculada ao Renato Cariani Sim. de maneira muito forte. E outra, recentemente o Renato Cariani já estava falando em podcast que ele era sócio do Grupo Suplay. Ele falava assim: não, eu sou sócio do Grupo Suplay. Só que, pelo que eu entendi, pelo que eu sei, ele ainda não era sócio no papel. Mas era uma conversa que estava muito adiantada a ponto de. Os próprios, o próprio pessoal da Suplay tratar ele como sócio. Chegar na comissão de venda lá e tal, e apresentar a ele assim. Então, assim, já tava um negócio... Como é que tu sabe disso aí? Eu sei disso aí porque eu tenho os contatos. Tá, então você via... Ro... <laughs> os caras via rolar e eles te falavam. Sim. Tá. tá bom. Não foi uma só pessoa Se, que tu, me tu falou tu tá isso. tá inventando então, isso. Não, o que... O que o, eu, eu concluo que uma coisa é, é muito provável de ser verdadeira, hum. quando duas pessoas, pelo menos, de interesse diferente, contam a mesma história. Entendeu? Ou seja, tem uma pessoa aqui que tá muito interessada que eu saiba de uma coisa. Uhum. Aí essa aqui está muito interessada que eu saiba de outra coisa. Mas as duas contam a mesma história, eu falo assim, cara, se um tá contra o outro e estão contando a mesma coisa, é sinal que isso é, provavelmente é verdade. Tá bom, tá bom. Entendeu? E isso que eu tô te falando aqui é um, é uma, é um, um desses, desses casos. casos. Tá bom. E aí, quando a imagem da Suplay ficou, principalmente da Max ficou muito vinculada ao Renato Cariani, eles foram obrigados a tomar alguma atitude. Que foi quando saiu aquela nota, o próprio Renato já esclareceu que ele sabia da nota, mas ele não concordou. Podcast recente, ele foi lá no Monstercast, que é um podcast maromba, ele falou: Cara, eu dei para eles, tipo assim, três alternativas. Vamos falar desse jeito aqui? Não. Vamos falar desse jeito aqui? Não. Vamos falar desse jeito que Não. Aí o pessoal lá da, do, do Grupo Suplay falou assim: Não, o pessoal do jurídico falou que tem que ser desse jeito aqui. Aí ele falou assim: ah, beleza, então vou fazer o quê? Só que isso realmente magoou ele pelos vídeos que ele estava falando, tava falando, quando ele veio aqui no, ele vê aqui no Flow e ele falou disso. Falei, mano, ele, ele, ele não gostou porque ele falou bem da oficial Farma, falou bem da Army, e quando ele foi falar da Max tanner ele falou, é, eles deram uma uma cacetada. Ah, não, com certeza ele não Porque custou, querendo né? ou não, cara. É. É, ele ficou como mentiroso. Porque é aquele negócio, cara, vamos supor, faz de conta que você na época, você e o Monark vocês eram sócios, mas só de boca. Aí depois dá um BO daquele lá, você fala assim, não, o Monarca nunca foi sozinho aqui assim, ah, não, o Flow é meu. É, é tipo isso, entendi, tá ligado? Entendi, Entendeu? Então, por mais que não tinha nada escrito, dava pra ver que a conversa tava avançada. E, igual eu falei, o Renato sempre desabafou comigo. Tu acha que foi isso o, o, o principal motivo dessa dança de, das cadeiras aí? Sim, né? cara, esse foi o principal motivo. Porque, cara, imagina você tá ali há quase quatro anos e desde o comecinho você já tinha essa esperança. Mesmo que eles não tinham prometido nada, Aí ele já entrou assim: não, eu vou entrar nessa empresa aqui, vou revolucionar tudo, vou dar meu sangue e eu tenho certeza que daqui uns dois anos eles vão querer que eu seja sócio, porque, pô, ela faturava X e agora tá faturando 5X. Tô dando um exemplo, eu inventei esses uhum, valores aqui. Tá. Então a pessoa vai criando, vai criando. Já viu aquele filme? Que é, Quero quer matar meu chefe? Você já viu esse filme? Não. Mano, esse filme é muito bom. Mas enfim, então não dá pra, não dá pra te dar esse exemplo. Tá. Mas enfim, o cara vai criando essa expectativa. E depois essa expectativa foi cumprida quando apareceu essa, essa conversa. assim, não, a gente vai fazer isso no final do ano, vamos fazer tal coisa uhum. e tal. E aí, cara, quando aconteceu esse negócio, o um negócio que tava prestes a ser acordado e assinado, tipo assim, acabou. E ainda chegou lá e aí ele ficou como o maior mentiroso do, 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 do Brasil. E o outro, Renato Cariano, ele já tinha um pouco de mágoa de ficar como mentiroso, porque na época, não sei se você sabe, da Ironberg, uhum. Ironberg, ele era sócio. A mesma coisa, cara, com o Betão lá, da Ironberg. Ah. E aí teve uma confusão, eu, eu não sei direito o que, que aconteceu nos bastidores exatamente, mas eles tretaram, e aí o, o, basicamente o Betão falou assim: a Ironberg é minha, e o Cariano meio que falou assim, pô, mas a sociedade era tipo assim, beleza, você entrou com a máquina com dinheiro, eu entrei com o um nome, a gente construiu isso junto. Aí, no final das contas, o Betão ficou com tudo. Então, ou seja, todo mundo zoou na época o Ariane. Pô, esse Ariane é um ficava falando que a Ironberg era dele, não era bosta nenhuma, era tudo do Betão. Então, ou seja, já tomou uma dessa. Aí depois passa uns dois anos, menos de dois anos. Pô, ele falava que era sócio e não era. Ficou tipo assim, pô, esse cara, ele, será que a casa dele é dele mesmo? Será que o filho dele é dele? Tipo assim, o cara ficou desmoralizado. Entendi. Entendeu? Entendi. E entendi. aí ele conversando comigo, ele ficava desabafando e tal. E eu trocando ideia normal. Aí teve um dia que eu falei assim, você sabe que se você tivesse na Groove, a Groove não ia deixar você na mão, não, né? Ele, pois é, não sei o quê e tal, é foda os caras. Então, cara, não então foi tu que, tu que plantou essa parada aí dele pra Groove, cara? Foi, eu plantei na cabeça dele e plantei na cabeça dos donos da Groove, porque como eu tô na Groove há bastante tempo, eu tenho uma amizade muito forte com os donos da Groove, são dois irmãos gêmeos. E por que que tu queria que o Renato Cariani fosse pra Groove? É porque eu sempre fui fã dele, pô. Eu sempre quis trabalhar com ele, só que eu. Eu sempre quis trabalhar com ele, mas eu não ia sair da Growth. Então, tipo assim, eu já tinha desistido desse sonho de trabalhar com ele. Só que quando aconteceu isso aí, ele falou assim: Pois é, Gogo, dessas marcas que tem aí, a que eu, tenho, a que eu mais admiro é a Growth. Aí eu falei: Ué. <laughs> tipo assim, ué. Aí eu já dei um print. Mano, eu sou muito maquiavélico nisso. Eu dava o print, aí eu cortava as partes que me interessavam pro Edu saber e mandava pro Edu o print, que é o dono da Growth. É. É aquele print que apaga, tá ligado? Que só pode ver uma vez. Aí o Edu falava, ué, tipo assim, a gente também tem interesse. Aí eu mandava pra ele. E aí, a, porque esse, esse tipo de print, cara, é, não é bom que ele fique circulando, né? Porque já pensou, vamos supor, eu mando um negócio desse aí, aí isso vaza e chega lá no pessoal uhum. da Max. Pô, ia pegar mal pra caramba, né? Então, por isso que eu fiz isso. Ah, mas aí tá tranquilo agora tu falar aqui não, pra todo mundo ouvir, né? Agora tá tranquilo, agora já aconteceu. Por que, é. que eu, eu, às vezes eu fico até com consciência pesada, mas não ligo? Pois não tentaram me tirar da Growth? Só eles podem fazer isso? Eu não posso tentar articular nada também, não? Entendeu? É. Então, assim, eles, eles não eles podem até estar tá chateados comigo. Mas eles não têm direito de estar. Tá. É porque no fim, assim, é, eu acho que esse movimento que você fez aí é, já tava meio ferido do lado de lá, né? Sim, Sim, cara. Cara, você pode ver, depois que deu essa confusão aí, que saiu aquela nota, o Renato Cariani, qualquer pessoa que tem dois neurônios, percebeu que ele ficou totalmente de lado. N não tô falando só de lado porque a, o, o pessoal da Max quis isso. Ele meio que se isolou também. Ele continuou fazendo as divulgações dele e tal, mas dava para ver que ele tava secão, ele não tava se envolvendo muito nas coisas. Igual quando o Sibam veio aqui no Brasil, ele nem apareceu em nada. Tô falando assim, ah, ele não fez questão, é, mas se tivesse tudo bem, é lógico que ele ia fazer alguma coisinha. Nem que fosse só dar um, um oi lá no meio do vídeo. Alguma coisa assim, entendeu? Então, deu para ver que ele ficou sentido. E aí, essa articulação toda foi acontecendo desse jeito. Aí eu falava, eu falava assim com o Edu: quanto será que o Carinha ganha lá na Max? Aí eu falava assim: ah, eu acho que ganha tanto. Aí o Edu falava assim. Ah, eu acho que é por aí também. Eu pensei assim, ué, velho. Não sabia que a Grove tava com dinheiro assim não, porque se o cara fala com essa naturalidade, é sinal que, pô, tem dinheiro no, no caixa, entendeu? Se é só, tipo assim, ele não tremeu quando eu pensei. Uhum. Aí eu mandava pro Renato. Aí o Renato falava assim: "Não, eu ganho tanto, e não sei o que lá e tanto e tanto e tanto, mais ou menos assim, né?" Aí eu falava assim, aí, ó, Edu, a gente passou perto. Aí foi indo. Só que o que, às vezes, você não sabe, mas o pessoal que acompanha mais a fundo as fofocas da Maromba sabe, <laughs> é. é que a Growth já tentou patrocinar o Renato Cariano umas quatro vezes. Sempre conversava assim e não dava certo. Isso depois que ele já tava na Max? Não, antes, antes. até. Antes, dele, na época, foi pra integral, <laughs> ele foi para Integral, depois da Integral ele foi para Max. É que, assim, é, esse, esse movimento... Eu consigo entender essa cautela aí para... Dar essa pesquisada, não sei o que, pra ver como é que funciona. Porque quando tu leva o Cariani, é, tu leva também, tu leva um projeto inteiro, né? Sabe Sim. que ele vai querer chegar e fazer um, fazer é um Exato. Vamos naquela porra. Se fosse o contrário, eu ia pra Max. Não ia repercussão nenhuma. Pô, página de fofoca Maromba posso tá lá e passar três dias, acabou o assunto. Só ia simplesmente vestir a camisa da Max e começar a fazer meus vídeos. Mas quando é ele. Envolve muita coisa, porque você tenta imaginar a quantidade de conhecimento que o Renato Cariani tem do funcionamento da Max Titânio. Ele sabe como é que funciona a fábrica, ele sabe como é que é o desenvolvimento de produto, ele sabe como é que funciona o marketing, ele sabe como é que é a produção de conteúdo, ele sabe como é que faz o atleta ser motivado e querer ser o melhor, porque ele está sempre ali uhum. produzindo e não sei o quê. Então, assim, você não está tirando um, um, um atleta qual, qualquer ou tirando um. Um zero à esquerda igual eu. Você tá tirando um cara que realmente tinha uma parte ali no, no, no DNA da empresa. Entendeu? E agora ele vem com todo esse conhecimento dentro da cabeça dele pra usar dentro do da Growth. Então, então a Max ganhou... Não é que o Cariani parou de trabalhar para eles. Agora o Cariani é o concorrente. O atacante do outro time. É. Né? Você pegou... Tava. Vai ter uma final. O Neymar jogava no Santos. E do, sei lá, do lado de cá tinha o Atlético Mineiro, que eu sou atleticano. Tá. Aí ah, do nada, antes da final, o Atlético Mineiro contrata o Neymar. Agora o Neymar tá atacando contra o Santos. Assim, dentro das quatro linhas, sem fazer nada de ilegal, de mas, pô, o cara mais perigoso do outro time, tá, agora tá do seu time. É basicamente isso. E, igual, e ainda teve a parada, né? De envolver é, o, o, o Júlio, que deu. Porque, cara, se vem o Renato sozinho. Já era, já era astronômico o negócio. Mas quando vem o Júlio, fica meio que provado que a amizade deles é sincera e que realmente aquela parada que eles tinham no passado ficou para trás. Porque, cara, você sai de uma empresa que você tá há 12 anos pra ir com seu amigo, isso não é só amiga, amiguinho, não é só colega de trabalho. Tá. Você entendeu? Uhum. Então a, o Júlio ter ido antes ó, e ter ido junto tem um peso gigantesco. Mas eu acho também, assim, eu entendo, eu entendo esse ponto de vista aí mas existe também um outro ponto de vista possível é, que a gente consegue analisar isso daí de um outro jeito que eu também estou só viajando aqui tá é, mas olha só o tiozão, por exemplo ó, é, eu tenho certeza que a amizade ele não, não é nem questão de questionar a amizade deles né? eu acho que ela é tão forte que o tiozão seria capaz de falar para o Júlio cara não tem problema você ficar aí tá ligado você pode ficar aí a gente não sabe se, se se, assim se, se o que, que aconteceu mesmo que pode pode não ter tido um interesse também pelo Júlio, eu não sei. Tá ligado? É isso que eu tô dizendo. Não, mas a, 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 o que aconteceu ali foi mais ou menos tipo assim, se você sai eu saio. Foi mais ou menos isso. Por mais que tenha toda uma uma um apego, toda uma, digamos assim, uma dor, né, sei lá, de se realmente você fica pegado por 12 anos, não é 12 meses. É. Então assim, é muito tempo, cara. 12 anos. é tipo assim, uma história realmente juntos ali. E... Mas eles. É que acontece o seguinte, né, cara? A gente tem que ser honesto. O Júlio sabe disso. Existe a vida financeira do Júlio antes do Renato e depois do Renato. As pessoas que colam com o Cariane costumam ganhar dinheiro. <laughs> então, Sem... então vai chegar a minha hora, porra. <laughs> não tá ganhando, não, né? Mas enfim. É... O Júlio é... Isso é público, tá? Não tô falando nada particular, uhum. não. Ele não tinha casa própria, nem apartamento, nem nada. O carro dele era um carro mais ou menos. Cara, ele começou a colar com, com o Renato, as mídias dele explodiu. Então tá, ele... tá chegando a tua vez também, né? Ah, eu já tô rico, zoando. Tá zoando. <laughs> tá <zoado>. tá <laughs> Isso que irrita o pessoal. Eu falo assim, Você quer ver? o, que, o que, que eu já não tenho? É verdade, cara. O que, que eu já não tenho? Eu moro onde é que eu gosto. Eu sou casado, tenho uma filha, ganho bem. Putz, me oferece não. o quê? O que, é que você vai me oferecer? Eu não quero. Minha cidade não tem iate. Pra eu colo... Não tem um lago pra eu colocar iate. Não, não tem, tem um... interesse nenhum de se mudar dela, né? Zero. Então, assim, não tem como me comprar, porque eu não quero nada. Entendeu? <laughs> não tem como, cara. A única coisa que eu quero é ficar expandindo minhas academias lá devagarzinho, mas eu não Ah, tu tem uma rede de academia? Não. Se tem três academias, já pode ser considerado uma rede. Nossa, ah, é a... mas... pequena. Mas sim. é a academia pequena, não vou querer pagar de. De mega empresário, que na academia, casa academia de bairro, tá ligado? Mas por que, que tu quis entrar nessa dor de cabeça aí? Lembra a academia que me patrocinou? É ela. Ah, então tá. tem um valor sentimental. Eu, eu consegui comprar metade dela na época da pandemia. O cara. Eram dois sócios, dois primos. Aí ele queria um valor X. Eu, não, esse valor não, mas eu tava juntando dinheiro. Aí na hora que chegou a pandemia, ele queria esse valor X, eu falei assim: não, eu pago 70% de X, a academia tá tudo fechada, vou comprar um negócio fechado, aí eles vendeu. Então, oportunidade de negócio. Aí entendi. eu comprei, aí eu refor fui reformando, aí foi aparecendo outras coisas, mas assim, são três academias pequenas. Não é nada, tipo essas que tem de capital aqui não, entendeu? Mas entendi, é. Entendi, entendi. Mas não, tá mas... lá. Mas entendi por quê? Porque tem um valor sentimental. Tem, mas aí é, aquela coisa, né, cara? Se a internet acabar de fome, eu não morro porque querendo ou não ela dá um dinheirinho assim ó, eu não, eu nunca fui visl, é, deslumbrado né com, com dinheiro então quando eu comecei a ganhar dinheiro com a internet eu fui comprando uns lotes lá que era dos meus parentes construí minha própria casa coloquei poço tá ligado para não pagar a conta de água <laughs> coloquei energia solar então assim meu meu custo para sobreviver por mês é mil reais é muito então, assim, se a internet Caralho, acabar... bicho é jogador, mané. Aí. Então, se a inter... cara, sério, se a internet acabar, é isso, meu padrão de vida não diminui nada. Zero. Talvez eu vou comer menos iFood, mas é bom que eu fico shapeado. <laughs> mas, assim, eu... eu cara, minha, minha vida é isso aí, cara. Então, assim, e o resto do, do dinheiro, assim, que eu tenho? Eu vou investir na academia, compro equipamento... entendi. Mas tu fica torcendo para rolar umas fofoca no mundo da Maromba também. Claro. Né? Porque, se, é, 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 querendo ou não, é isso que movimenta o teu canal, não é? Hoje é. Mas eu consigo fazer um vídeo sobre uma coisa técnica, um conteúdo informativo, porque, igual, seis, dos sete anos do meu canal, praticamente seis anos, cinco anos e meio, foi fazendo vídeo informativo. Então eu aprendi muito nessa uhum, época. Uhum. Então eu consigo pegar um vídeo de uma médica vendo um artigo científico e debater. Foi igual o meu último vídeo, foi isso. Foi um negócio lá de um estudo novo de proteína. Aí eu fiz um vídeo puramente técnico, assim, de 25 minutos, inclusive, apontei erro nessa, dessa médica. Entendeu? E eu tenho, entre aspas, bala na agulha para fazer isso. Então, se não tiver nada para falar, eu posso falar de qualquer assunto e o pessoal gosta. Mas não tem. Não, mas tem coisa quase todo dia, não tem pra falar. Ah, tem, mas tem dica. Que, eu que tô de saco cheio. Tem dia que, cara, igual, por exemplo, essa semana aí, cara, eu fiz quase vídeo nenhum porque mesmo acontecendo as coisas eu não tava muito com é porque não sei se transparece isso mas cara eu faço o vídeo com gosto tá ligado <laughs> tipo assim aquele, aquele assunto realmente tá me empolgando então isso os vídeos que eu pode ser a coisa mais idiota do mundo cara tipo assim teve uma época lá que hum. o o russo, né? Que é um atleta russo e o grandão, o Gudivito, ficou com a ex do Fabrizio. O Fabrizio é um gordo escroto aí que tem aí, tá ligado? A gente boa pra caralho, mas você, ele, assim. Ele... Você sabe quem é o Ziz? Já ouviu falar? Não, não, não. Então não tem como te explicar. Mas o Ziz é um cara que era idolatrado porque ele era shapeado. Mas não dá pra achar ele na internet? Dá. Ziz, esse cara é uma lenda. É? O Ziz é uma lenda viva. Mas enfim, Fabri Procura Procura aí, Esse aí ah, é o Ziz. Ah, porra, tá. Agora é pro... escreve aí, coloca Fabri na frente de Ziz aí. Só escreve Fabri. Na frente do Ziz aí. Esse aí é o Fabri E aquele só fica no antes, velho. Ele só. <risos> <risos> Eu mas enfim, é ele é gente boa, e boa tá uh -huh. ligado? Ele é gente boa, mas assim. Mas quem pegou a mulher de ligou. quem? Aí, o, esse, esse daí, o Fabreziz, teve um russo que ficou com a ex dele, inclusive ela engravidou, já casou e tal, mas na época, mano, eu assim, pô, o, o, o Gude Vito foi flagrado com a ex do Fabrizis. pô, é um assunto totalmente aleatório, ninguém queria saber. Mesmo assim, o vídeo dava muito vivo, porque era muito engraçado. Entendeu? Então tem vezes que o vídeo às vezes é uma coisa idiota, mas eu acho tão engraçado na hora que eu tô vendo que isso transparece pro vídeo, entendeu? Então os vídeos que eu faço, às vezes por obrigação, mesmo sendo um assunto que tá em alta, dá menos view que aqueles vídeos que eu faço tipo assim, rachando os bicos, entendeu? Rindo uhum. muito, o pessoal adora. Sim, entendi. Pô, é... E assim, por que que você acha além... Você acha que o lance do Ramon e do Sibam é, Serem um, de uma geração vai que lida melhor com a internet é, e tem perfis grandes nas redes sociais, é isso que faz o Classic Physique ser, ser o que, tá, que todo mundo presta atenção? Por que, que eu tô te perguntando isso? Porque quando o Cibã veio aqui, cara, eu não sabia que todo mundo gostava do Siban. Eu não sabia. Assim, pessoas que não têm nada a ver com o fisiculturismo gostam do Siban, tá ligado? Eu não sabia disso. É, porque o meu interesse por ele, por ele era que ele é ah, o Mr. Olímpia, da categoria mais é, Ai, falada, claro. mais, mais, ah, que a galera tá prestando mais atenção. E ele é um cara muito foda, um exemplo de atleta, não sei o que e tal. Por isso que eu queria falar com ele. E, não, e assim, eu fui descobrir que todo mundo gosta do Sibam, cara. É, por que, que você acha que todo mundo gosta dessa categoria? Por causa dele somente? Cara. Tipo, se sair tirar o Sibam... Fica, e, e o Dino? Essa categoria continua sendo a mais popular? Continua. Porque ela é o físico... O Arnold virou o que ele era por causa que ele tinha um físico que todo mundo queria ter. Ninguém quer ter um físico de um bodybuilder. As pessoas acham demais. Né? Tipo, assim, passou do ponto. E é nítido que aquilo ali também não é saudável. Mas sempre foi assim? Porque o Mr. Olympia, que é que é o Mr. Olympia mesmo, é o da Open, o É o da Open. Então. Só ele que carrega o, o troféu que chama Sandal. Então... Então, é. só que o que, que aconteceu? Teve uma época aí pra trás que o fisiculturismo começou a meio que perder um pouco de popularidade. Porque os caras estavam ficando grandes demais, esquisito demais. E não, não tava tão comercial assim mais. Aí surgiu a categoria Classic Physique A categoria Classic Physique já. O é, Sibanto é cinco vezes campeão já, né? Cinco. Aí teve. Cara, tipo, dois sete ganhou cinco. Teve dois. Ou seja, a categoria deve ter oito anos que, tá, que ela tá no Olimpíada. Ela é recente. E como ela tem esse físico que lembra todos os super heróis, uhum. não tem como, cara. Tá. Ela é a mais comercial disparada. A própria Miss Physique, é, quando ela surgiu também, ela já foi muito mais comercial do que a, a Bodybuilder, porque fica aquele negócio. O, e existe uma coisa também, tem uma hierarquia dentro do meio do fisiculturismo que é o seguinte: o Ramon, ele com certeza ele admira o Brandão, os atletas da Open. Assim, todo marombeiro sempre admira o cara que é maior que ele. É tipo, mundo animal mesmo, o gorila mais. Tá ah. ligado? Os homens e os atletas ali, eles admiram realmente os atletas da Open. Então sempre vai existir esse respeito lá dentro, entendeu? E muitas vezes os atletas da Open querem esse respeito mesmo, pô. Tipo, da hora o Ramon, mas a categoria Open que é a dos caras mas É aqui que é o jogo de verdade. É aqui que os caras realmente estão literalmente dando a vida, porque você. Você vê atletas de outra categoria falecendo? Vê, mas igual na Open, não. Ou seja, ali realmente é o alto do alto rendimento, o alto risco, entendeu? Uhum. Então, mesmo... É, você pode ver <laughs> que você foi lá no Mr. Olympia, quando sobe essas categorias mais pesada, cara, é um negócio absurdo, porque dali é realmente um show sinistro, é. né? E, mas é a, igual você estava perguntando, né? A categoria Classic Physique, ela é a mais estética. Então, é o shape que todo enzo aí, todo menino de 15 anos, 14 anos quer ter. Tá ligado? Às vezes ele pensa ver lá o, o Mr. Olympia Open e ele fala: não, isso aí já é demais. Mas ah. quando ele vai crescendo, ele faz não, até que dá para chegar. Mas assim, a categoria que chama a atenção do, do público todo mesmo é, pô. É clássica. É o shape do Ramon, o shape que todo mundo gostaria de ter, assim, andando à toa. Só que não é fácil, né? <laughs> dá essa sensação de que é. é mais fácil em relação ao Open. Realmente é. Mas mesmo assim, é um negócio absurdo. Você já é. viu o Ramon pessoalmente, o, negócio, o cara é. parece uma pedra. É, é um negócio é. bizarro. Pô, mas é, eu acho que a classic a, a, essa a, esse reinado da classic physique eu acho que ele tá ameaçado, cara. Por? Porque tá chegando aí a men's wellness. Né? <risos> <risos> Você tá acompanhando mesmo, hein, cara? Você tá... Achei... tá realmente consumindo conteúdo maromba, cara. Porque o, ca... o pessoal lá da... do Mr. Olímpia teve que fazer uma nota falando que não, gente, não tá criando nada disso aí, não. O cara que inventou esse negócio. Porra, aí. mas eu achei sensacional, cara. O que deixou? Que eu... eu achei sensacional também, porque pelo menos colocou homem pra competir com homem. Porque, cara, é... eu sei que. É... É... Eu, não... eu não gosto de ficar entrando em assunto polêmico assim, ainda mais ah. fora da minha bolha, né? Porque aí eu tô. Sus, sus, é, susceptível a aparecer nessas páginas aleatórias aí de uhum. gente que vai querer me massacrar, mas cara, para mim e para vários cientistas, nunca vai ser justo o homem competir com mulher, por mais que ele esteja fazendo tratamento de reposição feminina há muito tempo, cara. Você vê, cara, luta ou jogadora de vôlei, pô, do, da altura Sim, desse não, estúdio aqui, quadro, tipo... cara, ela teve ela teve a estatura média do homem é muito maior que a da mulher, então é óbvio que num basquete, num vôlei. Faz, diferença. faz muita diferença claro. natação então assim é, pelo menos nessa categoria aí os caras colocaram a categoria afeminada, no sentido de o físico ali é um físico afeminado mas é homem contra homem então eu não ó eu, você falou que eu tô por dentro eu não tô de verdade é, eu não sei exatamente o que que propõem a men's wellness tá ligado eu sei que o wellness é, é uma categoria feminina uhum. é que é brasileira sabia sim eu sei é, eu conversei com a, a Franciele. Mas o ponto é que, assim, eu não sei o quem é que compete. O, qual que é, como é que é o físico do cara que compete? É porque, assim, na verdade, essa parada foi só um teste, né? Não foi uma competição não, dessa mesmo categoria. Mas seja uma brincadeira, qualquer coisa, o que, que, que ela propõe? Ué, pelo que eu entendi, ela propõe fazer um físico de uma wellness, mulher, só hum. que homem. Tá, e já tem uns caras ali que estão, de certa forma, que subiriam no palco para fazer isso, né? Sim, só que é aquele negócio, cara. Igual o próprio pessoal da, da NPC, do Mister Olímpia, meio que falou: não tem nada a ver com isso, não. Mas se for comercial, eu tenho certeza que vai. Porque Também um, tem. Um dia, a clássica que, que não era não foi comercial. Mas eu, eu tava conversando, alguém levantou esse assunto hoje, eu, talvez tenha sido o Jean, e. Falando que alguns caras da Maromba aí fica, não gostaram, acharam escroto. Ah, não, ficaram sempre tem, No próprio post que eu fiz lá, sempre tem uns caras. Ah, acabou fiz o, turismo, sei o quê. Mas por quê? Eu não, ah, que... velho, tem uns caras que é meio metido Machão. É, bom, é meio foda de perguntar isso, mas assim, é mais honesto de perguntar o que, que você acha. E você falou que achou interessante, legal, né? Sim, eu, pra mim não faz diferença nenhuma. Entendeu? Mas pelo menos eu acho mais justo do que colocar homem biológico para competir com mulher. Por exemplo, se você pegar uma, um homem biológico e colocar ele pra competir numa categoria contra a mulher, principalmente aquelas categorias. pensa, você viu lá o Women's Physique lá no Olímpia, aquela, aquelas mulheres grandes uh -huh, mesmo. Women's uh -huh. Bodybuilding. Imagina um, um homem trans ali. Pô, não, é injusto. Não é. dá, cara. Entendeu? Uh -huh. Então nesse ponto, isso aí é legal, mas agora, esse pessoal que fica de. É que eu não gosto de mimimi dos dois lados. No caso, aí, esses marombeiros que ficam, não, que não sei o quê. Eu falo assim, ah, é, mano, é. O cara tá mudando o que na sua vida? Você fica vendo um monte de homem de tanguinha e aí você tá reclamando que tem um homem de tanguinha afeminado? É. Tipo assim, sabe? você só gosta de ver homem hétero de tanguinha? Tipo, que, que eu... tá errado com você aí, cara. É, eu Também acho, também acho. A gente fica lá. Fica eu, você, olhando pra televisão. Nossa, aquele glúteo ali <laughs> tá fibrado. Nossa, viu, velho? Duplo bíceps, do cara de costas. O cara mordendo assim, tá ligado? A, <laughs> a, a, a tanguinha para fibrar o glúteo. É, isso aí, Ramon, fibra o glúteo. Tipo assim. Aí quando vê um cara afeminado, não, que não pode, porque ah. tá desconfigurando, não sei. Eu falei, ah, mano. Mas chegou a ter, um, chegou a ter uma apresentação, porque o sol... Só... Foi eu... uma apresentação. É, foi uma apresentação. Deu até troféu lá, eu acho, pro, pro, pro cara lá. Mas... Ah, maneirinho, pô. Eu acho maneirinho. Mas assim, foi só um... Pô, a ideia tá aí. Se o pessoal comprar a ideia. Inclusive, tá tendo uma federação de trans agora no Brasil, cara. É mesmo? Eles, eles já estão já mais avançados, estão mais estão querendo realmente fazer um, um campeonato de categorias trans. Eu, de verdade, gente, não é. é, é a ignorância mesmo. Eu não mim. Eu não sei quais são os gêneros que existem, cara. Tá ah, é homem, trans ou mulher. Eu confundo tudo, cara. Eu mas não, mas, mas, não mas sei o se que é o quê, tá ligado? Mas o pessoal trans tá se organizando Sim, pra fazer. Sim, pra fazer um campeonato. Tipo assim, vamos supor, mulher trans competindo contra mulher trans, homem trans contra homem trans e assim por diante. Maneiro. Eles faz... eu, eu achei maneiro também, porque igual eu falei, na minha opinião, você dá um prêmio de Mulher do Ano para um homem, biológico, para mim, cara, sinto muito, eu acho que está errado. Pô, as mulheres ficaram aí séculos lutando para ter os seus direitos. Aí chega no final, a Mulher do Ano é um homem. Eu não Teve isso? Ah... Se, mas se tivesse. Eu acho que teve o né, negócio da Globo, eu acho que Pablo Vittar foi alguma coisa de mulher do ano, não foi, não? Ah, eu não sei, cara. Eu é também não eu... lembro, mas tem uns negócios assim direto, cara. Eu falei assim, ah, mano, tá. vocês lutaram tanto pra isso? Chegar no final, <laughs> chegou no final. Tem mulher teu do teu ano. pensamento. É. Pra mim, tanto é que tem uma, uma, uma vertente aí do feminismo que é meio contra essas paradas, tá ligado? Apesar de serem mais. É, é, Ideias voltadas o ramo da esquerda, uhum. mesmo as mulheres sendo da esquerda, tem umas feministas que não curtem essa parada. Então, tipo assim, não é unânime não, igual. Eu a... acho que tem que, tem, tem que ter o um debate mesmo. Assim. É, é esquisito que todo mundo pense igual num tema que é obviamente complicado. Sim, né? Então, tu, tu, se todo mundo pensa igual, tem alguma coisa errada. Alguém tá impondo alguma coisa aí, porque é certeza. um tema complicado. E é essa sensação que dá quando a gente vê, tipo, do jeito quando a informação às vezes vem no mainstream. Mainstream sempre. Antigamente acontecia isso muito na TV aberta, porque não existia internet. Uhum. Então, chegava assim no Jornal Nacional e vai lá, vamos ver o especialista. O especialista fala que o povo brasileiro gosta disso. Aí você é, o povo brasileiro gosta disso. Então tá bom, é, né? É isso Alguém aí. falou eu, eu, eu não gosto muito, não, mas tá falando que todo mundo é assim, mas na verdade é 2% que é assim. Mas aí os outros 98%, quando vê aquilo, ele fala assim: é. Talvez seja isso mesmo, mas quando começou a ter internet, você tá ligado que começou dessas bolhas de, uhum. de política e tudo, foi por causa disso, porque o pessoal começou a perceber, ué, aquele vizinho meu ali, eu achava que ele era de esquerdice, mas ele não é não. Quando é que você percebeu isso? Quando ele fez um post lá no Facebook. Aí você fala, pô, aquele cara ali, eu penso igual a ele. Aí é. começou, e a, às vezes acontece isso com esses assuntos. É. Às vezes você tá achando que é uma coisa é unânime, mas não, não é bem assim. Tu treina todo dia, cara? Treino. Agora eu tô treinando de novo, eu tava bem largado, né? Por causa que quando a minha na época noiva engravidou, eu falei assim: "Mano, eu tenho oito meses para terminar minha casa". Aí eu fiquei totalmente largado. O que, é. que é terminar a tua casa? Tipo, é, começar a produzir mais para ganhar mais dinheiro para completar a casa. Não é que eu, me eu meio que pego as coisas na massa mesmo para fazer, não Entendi. não não 100%. Porque minha fonte de renda primária é os vídeos. Uhum. Mas eu sempre tô ali, cara, porque como eu sou engenheiro e tal, tipo assim, eu que fiz o projeto da minha casa, eu que muitas coisas eu realmente peguei para fazer, quem construiu minha casa foi meu primo, então às vezes eu ajudava ele também, mas é claro que tem ajudante lá, mas assim, eu, muita coisa meu Como eu sou eletricista, igual eu falei, a parte elétrica da casa inteira foi eu que fiz. Tem muito marombeiro lá na tua cidade? Ah, tem, bu. É? Tem. E eles tudo te conhece né? Conhece. Mas o pessoal já me conhecia lá na minha cidade antes porque eu sempre. Eu, eu tinha um grupo, né, de pagode. Ah, é? Que é o. Como é que malemolência. é? Malemolência. Malemolência. Me... Tu, tu tem a Malemolência? Tu sabe fazer o Passinho do Belo? Não sei. Que é não. aquele sambiando miudinho assim? Ah, pô, porco é padrão, né? Pô? <laughs> Aquilo ali é padrão, cara. Então, meu, me conta desse grupo de pagode aí. Tu tinha quantos anos quando tu fez isso daí? 22. 22. 22 anos. Então 2012. tem. 2012. Tá. Aí eu tocava, a gente começou ensaiando, aí foi tocar num barzinho, o pessoal gostou e foi aumentando, a gente começou a Eles tocar. Eles gostaram ou não tinham outras opções? Ah, gostou porque era muito barato, né? <laughs> é, velho, eu lembro, cara, véio, é uma vergonha, cara. Você, tipo assim, vamos supor, o cachê da banda, eu vou dar, é, é real esse número, tá? Era 600 reais, o cachê da banda inteira. Só que quando é violão, dois, sei lá, sertanejo, é dois caras, é 300 pra cada ah, um. Sim? Mas quando é um pagode, véio, é nove candango, mano. A gente ganhava menos que o segurança. Tá ligado? Segurança ganhava 100 reais, 80 reais por noite, nós estávamos ganhando 50. E, e tu tocava o que mesmo? Eu tocava com Entendi. Aí, aí pô, é. Não ajudava a cantar? Ajudava a cantar também. É, pô. muito pouco. Minha voz é uma bosta. Sério, eu sou totalmente desafinado. Eu não. Nem com, eu não ficava nem com o microfone perto. Por que, que a malemolência acabou, cara? <laughs> Porque não dá grana, mas dá dor de cabeça, velho. Sério mesmo, velho. A gente tava tocando tipo assim nos melhores lugares lá da região lá, já tava legalzinho assim, mas cara, nossa era Cara, a gente era muito pobre fudido, cara. e cara. Igual, eu, eu não tinha carro na época, eu só tinha moto. Aí quando eu ia tocar, chovia, você ia com o cavaquinho nas costas, aí tinha um outro menino lá, o Jordão, o, o, ele pegava o carro do avô dele, que era um Fiesta, um Fiesta daqueles tipo 93. Aí jogava que tanto de instrumento da banda lá dentro e tudo de, tudo dava errado, cara. Tu tava tu... estudando nessa época? Eu larguei na época o estudo. Eu fiquei dois... É, mas eu já tava fazendo faculdade, né? Uhum. Eu f... Mas eu fiquei dois anos sem estudar. Por isso que eu formei velho. Eu formei com 26. Tu ficou dois anos sem estudar por causa, por causa da malemolência. De... É, porque eu ficava... Mano, aquele negócio sugava minha alma. Tá ligado? Tinha que ensaiar. Não é simples assim, tá ligado? Tinha que ensaiar. Aí ensaiava era à noite. Eu trabalhava o dia inteiro. Entendeu? Realmente que ali, cara, era um buraco negro de sugar energia e dinheiro. Tá ligado? Não dá lucro, Mano, os caras que venceu na vida com música aí, cara. Os caras, você pode dar parabéns, os caras ralaram. Mas tu pegava as menininha? por ser o, o ah, cara, na, cara do cavaquinho? Na época eu pegava. <laughs> na época, sim. Funcionou então pra isso, pô. Serviu pra alguma coisa, né? Ah, pois é. Eu, talvez você tinha mais chance de pegar alguém na noite aí, mesmo ganhando menos que o segurança, do que o segurança. É, o status, né? Quanto é. influenciador que tem aí que não ganha porra nenhuma, <laughs> tá com um milhão de seguidores. Os caras tão passando fome, cara. É, é. Ou e tem muito, você sabe, né? Os cara, eu... caras não sabem monetizar, cara. Então, pois é. E quando não sabe, aí o cara entra nessa de ficar divulgante grinho, essas paradas. Sim. Mas eu acho que tem um, tem um tanto a ver com, com o que você falou mesmo, assim. Tem uns. Tem pra, pra algumas pessoas é difícil, cara. Tá ligado? Ali, o fato de que o cara não sabe fazer. Né? Mas, é, por exemplo, se começar um cara a querer ser um influenciador fitness, não sei o quê, pelo menos ele sabe um caminho. Tem Sim. um caminho, sabe? Pô, já sei quais são as principais marcas, já sei pelo menos quais são os produtos, tá ligado? Agora, um cara que tá fazendo um. Sei lá, um vlog na rua, no Rio de Janeiro, não é tão fácil. Não é. E o negócio é o seguinte, cara. É. Eu não gosto desses papos de vendedor de curso, não. De tipo assim, ah, gatilho do não sei uhum, o quê, uhum. gatilho da reciprocidade, Mas... não sei o quê. Mas, porém, entretanto, todavia, as pessoas que produzem conteúdo informativo no meio da musculação, eles dão muito retorno. É? Sim. É por isso que eu sou, eu, eu, venho, eu sempre vendi muito bem nos patrocinadores que eu tô. Entendeu? Se você faz humor, cara, cara me desculpa. Ninguém vai chegar e vai usar o cupom lá Insider, porque viu um meme, não, mano. O cara. Pô, o cara fez um meme. Aí tem lá o cupom da Insider. Aí, pô, tem o gorgonoide. fez uma planilha de graça e deu pra você fazer sua dieta e você perdeu 15 quilos. Pô. É óbvio que você vai usar o cupom do cara que te ajudou, entendeu? Então, assim. É... Tu vende infoproduto? Não. Eu já vendi como afiliado. Vamos supor, um amigo meu fez um e-book que eu acho da hora. Uhum. Aí já divulguei. Tu nunca quis produzir o teu, não? Um cursinho? O cara, um uma vez eu comecei a fazer um curso, eu gravei 20 aulas. Eu sou ansioso, eu postei como de graça. Descobri as melhores fofocas. É, esse daí, esse idade <laughs> <área> é mais louca. <laughs> esse idade é mais E alta. eu já sei, já sei mais ou menos, pelo menos, como é que tu descobre as melhores fofocas. Porque você tá tão enfiado nesse meio aí que as coisas chegam, chegam pra você. Chegam, cara. E tem hora que eu nem quero falar do assunto. Os caras chegam assim, oh, você tá sabendo que fulano fez isso, isso aí, isso aí, né? Eu falei, é. E chega com você lá numa lá cidade interior, Sim, né? Sim, cara. Chega. Tanto é que os, os, quando eu tô realmente disposto a fazer vídeo, os caras não conseguem me acompanhar na velocidade, não, cara. Porque o meu vídeo não tem corte. E muitos são reacts, e enquanto eu tô assistindo, eu tô dando minha opinião baseado no que eu já sei de bastidor. Uhum. Então, assim, acabei de gravar o um vídeo agora, daqui 10 minutos ele tá no ar. Enquanto ele tá upando, eu tô fazendo a thumb. Então, assim... Quando o meu vídeo saiu uma hora da tarde, eu comecei a gravar ele tipo assim, meio dia e 20. É, menos de 40 minutos o vídeo tá no ar. Entendi. Porque o jeito que eu faço o vídeo, me dá essa velocidade. Eu fico no OBS ali, cara, igual se eu tiver jogando Counter-Strike. Porque, tipo, é uns 30 atalhos. A câmera um, câmera 2, a das um, tira um, desfoca o fundo, é tudo no atalho. Já sai editado ali, né? Sim. Aquelas animações aparecendo com o patrocinador, É tudo, uma vez. É tudo no pré. Então, na hora que eu tô gravando, tô gravando ali, eu tô olhando pra câmera, mas eu tô aqui. Por isso que eu usava óculos no começo. Porque eu ficava tanto olhando pro, pros lados, que ficava ruim pra quem tava assistindo, mas hoje eu já consigo fazer, tipo. Sem olhar. Sem olhar. Caralho, maneiro. Maneiro. É. Dá pra apresentar um programa na internet ali. Né? É. Dá então... dá. Se liga. É, o lance lá do, do. Tu sentiu? não sei se você encontrou é, depois ou trocou uma ideia com, com o Léo e com o Cariani depois que eles conversaram ali. Mas tu sentiu que aquilo ali tá resolvido mesmo? Ficou passado mesmo? Cara, eu senti que sim. Porque depois da conversa que eles tiveram lá, antes dele entrar, antes dele assinar com a Growth, ah. foi uma lavação de roupas, os, os dois já falaram isso, então é público também. Uhum. Ficou meio assim o clima. Mesmo é, depois porque dessa um conversa. Antes o Léo tava jogando as paradas aí, né? No ventilador, falando sim. do tiozão e tal. Não. Aí, cara, eu lembro que eu tinha conversado com o Léo, olha só. Eu ah. tinha conversado com o Léo, porque o Léo queria me mostrar o projeto dele pro canal dele que vai voltar, né? Uhum. Que é o Fábrica de Monstros. Uhum. Aí a gente ficou numa chamada duas horas, cara, no Google Meet. E eu fiquei conversando com o Léo e, assim, ele realmente, cara, ele... Tanto é que teve uma hora que eu falei assim, já tava negociando com o Cariani, sem ele saber, né? Porque eu tava intermediando lá com o Edu. Eu falei assim, se o, o Cariani for pra Grow, filho. Se o Cariani for, eu saio. Eu falei assim, sério, mano? Eu saio, não tem como não, que não sei o quê. Aí eu falei assim. Pô, velho, tal, não sei o quê. Mas eu falei, tô de brincadeira, né? Ele, por que, que você tá falando isso? <laughs> tá ligado? Acertei assim? um alerta dele. Eu falei, não, tô zoando, tá, viu? O Chaves, Eu tava brincando. Tô zoando. Só que me, o Léo tá de prova disso, né? Eu não tô inventando. Eu falava com ele, cara, pra mim não faz sentido o Renato querer te expulsar do Olímpia, porque ele não ia ganhar nada com isso. Então, assim, pode ser que ele sabia. E realmente foi comprovado que ele ficou sabendo alguns dias antes. Mas eu e o Renato, quando ele fosse, assim, cara, vocês querem fazer isso? Eu não concordo. Mas não me envolve nesse negócio aí, não. Tipo assim, ah, você quer fazer merda lá, pra lá? Faz lá, mas não me envolve nisso, não. A minha teoria sempre foi essa, mesmo sem saber. E foi comprovado que isso que é a realidade que aconteceu. Mas o Léo, na época, ele tinha certeza que o Cariani tinha arquitetado a parada para tirar ele, ganhar. né? E eu sempre, ele tá de prova, eu sempre falei com ele que, mano, eu não acredito que isso é verdade. E por causa disso, o pessoal ficava me chamando de baba ovo do Renato Cariani, que se o cara entrar na piscina eu afogo. Eu já sou acostumado com esses apelidos aí já. E aí, só que depois, né, você perguntando se realmente o negócio ficou superado, eu acredito que sim, porque antes de começar a gravação mesmo lá no dia da Groove que o Renato foi apresentado, o Léo tomou a iniciativa, que é o mérito dele, chamou a gente lá pra salinha de reunião da Grove e subiu eu, Cariani. E o Léo Stronda. Aí lá nessa sala teve uma conversa e essa conversa foi top. Tipo, tu se... tava lá então? Tava. Nessa, nessa conversa aí tava. Ó, tipo, bola pra frente mesmo, eu entendi muitas coisas erradas. O Léo Stronda falou assim, ah, cara, eu, eu igual isso que eu vou também é público. Eu realmente tava agindo meio que infantil, porque eu tava querendo colocar um picuinha pessoal minha acima da, da marca. Isso não é nada profissional e tal, então ele também pediu desculpa. E aí. Todo mundo ficou de boa ali, realmente. Aí o clima ficou da hora, aí que começou a gravar. E aí tá tá assim ainda. Mas agora, eu acredito que vai ficar assim por bastante tempo. Mas não tem como prever tudo, né, cara? Não tem como prever se realmente vai ficar. Porque sempre tem uma lua de mel, né? Sempre tem uma lua é. de mel. E o Renato Cariano é o tipo de cara que não para de produzir. Então, assim, ele vai continuar fazendo a parada dele ali. E vestindo a camisa da Growth e tal, fazendo o que ele faz de melhor, que é realmente comunicar a marca. E eu, é aquele negócio, cara, ele, ele não para pra ficar olhando lá, ah, o cara tá com raiva. Beleza, então, se quer ficar com raiva aí, eu tô indo pra cá. Aí as pessoas que vão colando com ele, entendeu? Então eu acho que quem começar a criar algum tipo de picuinha ali vai sair no prejuízo. Eu não acho que ninguém vai querer isso. Não acho que ninguém sai no lucro com isso. Com que frequência tu vem pra São Paulo? Tu vem aqui treinar com os caras às vezes? Vem fazer, cara, criar eu, conteúdo? Eu, eu vinha muito pouco. Eu comecei vim mais agora, foi por causa dessa, dessa, dessas movimentações aí. E agora que minha filha já tá maiorzinha também, aí eu já tô. E assim, igual e agora também não tinha antigamente esse voo, agora tem voo direto. Então, Poxa, assim, ajuda pô, muito, eu né? vim pra São Paulo hoje, amanhã eu tô indo embora. E, porque, não vou ser é uma viagem cansativa, é duas horas dentro do avião. Cara. Uhum. Tipo, eu tô lá. O aeroporto da minha cidade é assim, Eu paro o carro ali no sofá e tô na pista. Tá ligado? Assim é, é. Pô, deve ser bonzão morar lá onde tu mora, cara. É bom, mas lá não tem nada. Eu, eu, eu fico assim, o pessoal fica achando que é igual cidade do interior do sul do Brasil. Cidade do interior do sul do Brasil é top, tem tudo. Tá ligado? É a cidade bem estruturada. Lá é meio. você vê cavalo na rua. É, mas isso um, é legal Os negócios, nada, é um negócio muito a aleatório tem passarinhos Tem passarinho, maritaca, mais uns macaquinhos lá em casa uhum. Entendeu? Mas não é assim a cidade toda, a cidade é meio feia entendeu? A cidade não é uma cidade bonita Entendeu? Mas, é, mas eu gosto <laughs> mas lá Mas a tua cara. casa é maneira, que foi tu que fez, né? É, a minha casa é modéstia a parte, ela é da hora Porra, deve ser gostoso tu projetar tua própria casa É, é diferente, eu, é diferente, aliás, não tem como eu falar isso, né? Que eu nunca fui rico e comprou uma casa pronta. Mas. Já <laughs> morou na casa dos outros. A na minha casa aqui era da minha avó, com a minha mãe e tal. Assim, então, eu não tenho essa experiência de. Porque, mano, eu sempre morei no mesmo lugar. Cara. Eu não sei o que, que é. Uma, quando eu fui pra Federal, quando eu fui estudar fora, eu fiquei dois anos fora. Só, ah. porque eu, depois eu voltei, né? E terminei minha faculdade numa faculdade particular, mas eu comecei na federal, fiquei dois Mudaria anos. Daria para trabalhar na tua profissão é, que tu se formou lá na cidade que tu mora? Dá, porque lá onde é que eu moro chama Vale do Aço. Lá tem duas empresas muito grandes, que é a Uzi Minas, que tem a capital aberto e tudo mais, e tem a Tal. Então tá. assim, tudo que você vê de inox aqui, cara, vem de lá. E aço bruto é para fabricação de estrutura metálica de prédio. Uhum. Essas paradas tudo, então, é automóvel, é então. Lá, então. Lá, lá tem essas duas empresas, entendeu? São duas, a economia da cidade gira em torno. Das três cidades gira em torno disso aí. Aço. É. São, é, a Vale traz o minério de ferro, eles pegam o minério de ferro e converte em aço. Entendi. É, entendeu? Então, dá é para trabalhar lá tranquilamente. <laughs> Tanto é que eu trabalhei lá e a gente tinha uma empresa lá. A gente tinha assim, eu trabalhei numa empresa lá que... Era prestador de serviço na área de automação industrial. Aí prestava serviço pra Coca-Cola, pra Ambev. E lá na, no cu do mundo, lá, cara. E foi lá que eu comecei o YouTube. Essa empresinha aí... Que, eu saí de uma multinacional, uma empresa grande da Celomital. Eu trabalhava na Celomital. Eu saí dessa empresa grande pra ir pra uma empresa do meu ex-professor de Senai, que tinha três funcionários. Era no fundo da casa dele. Por quê? Porque eu tava de saco cheio, tipo, de onde é que eu tava. E falei, cara, aqui eu... eu é, é muito bom, tem plano de saúde, tinha é tudo, cara. Ajudava a pagar a faculdade, não sei o quê. Mas eu era muito preso, muito engessado, eu era muito novo. Tipo, eu tinha 22 anos ali, eu era muito cheio de ideia, sabe? Eu queria fazer várias coisas que não tinha como. E aí, nessa empresa pequena, eu ia ter essa oportunidade. Aí foi lá pra você ter ideia que lá eu comecei a mexer com treinamento, nessa empresa pequenininha. E, cara, é, a gente pegou e mexendo lá com, com treinamento, mas era muito fake news, cara. Eu pegava, só pra você ter noção do que, que eu fazia. A, a casa era muito feia que a gente tava. Mas aí eu recortava o fundo e colocava a, as imagens no site da gente nas empresas grandonas e tal, bonito. Você entrava no site, assim, ó, Parecia, mano, que era empresa multinacional, tá ligado? Então, mano, era muito, muito lero, hum, muito gordo. tá ligado? Mas a gente era bom, mano. Só que não tinha um lugar bonito pra tirar foto, mas a gente era bom. Tanto é que a gente foi evoluindo rapidão rapidinho. Tava com cinco, seis funcionários, sete funcionários, oito. Mudou pra um lugar mais bonito escritório, tudo certinho. E lá que eu criei o canal no YouTube, de automação industrial. Então, se você procurar vídeo antigo, tem eu a magrelão, dando aula de automação industrial. Foi lá que eu comecei a fazer vídeo pro YouTube. Aí daí. Que eu criei meu canal. Entendi. Um tempo depois. E mais um, e um tempo depois, um pouquinho mais para frente, começou a dar opinião, começou a se envolver em, em, em polêmica, não mais em fofoca, e virou o Coconóide aí. Fofoqueiro, o fofoqueiro <laughs> da Maromba aí, que, que movimenta esse. esse deixa tu esse... gosta mais de fazer vídeo de fofoca ou de, ou de porra, treino e tudo mais? Ah, cara, eu gosto de fazer vídeo de fofoca. Hoje eu, eu tenho certeza que eu tô, no, eu tô no lugar que eu nasci pra estar, tá, tá ligado? O cara do interior, mano. Sabe tudo da vida de todo mundo. Cidade pequena. Eu tô simplesmente trazendo a cultura do interior pras, pras grandes metrópoles. E tu fala com os outros canais de fofoca também? Porque tem o Notícias de Maromba falo, também, né? Falo, falo. Troca ideia com Troca os caras também? É normal. Todos os canais, assim, o pessoal é... A gente é tudo meio que colega mesmo. É como se fosse um departamento, né? Departamento da fofoca. A gente meio que é competidor pra ver quem solta os furos primeiro. Mas, às vezes, vai cara. Ele, hein? Tu é... vai soltar <laughs> o furo primeiro. Mas às vezes, cara, é... Pô, eu tô com preguiça, tá ligado? De sair coletando as informações, tudo. Eu falei, pô, eu abro o um vídeo de notícias maromba, ele não dá opinião mesmo. Eu faço assim, eu pego o quanto pilado dele e dou minha opinião por cima. E às vezes eu falo coisa que ele, como ele não dá opinião, então ele usa vídeo meu também, pra trabalhar em cima do vídeo meu. Então, assim, vai. Vale. Não é onde um... ninguém briga. Não. Ninguém briga, não. Entendi. E, pô, e nessa época aí, só voltando, é, quando eu fui me envolver na primeira polêmica lá do Léo Stronda, eu fiquei 100% do lado do Léo Stronda. E o Léo nem sabia que eu existia. Então, assim, eu fui, tipo assim, defender ele porque eu achei que ele tava certo. Eu, nessa época, eu arrumei a confusão com outro cara aí, porque esse cara foi zoar o Léo Stronda, eu fui lá e fiquei puto com ele. E aí eu, esse cara me deu dois processos. Que eu tava que eu defendendo tô... o Léo. É. <laughs> foi a primeira vez na minha vida que eu tomei processo foi por causa de. Foi o ano passado. E ainda tinha... tá rolando ainda. Tá rolando ainda. O cara me processou. Nossa, que chatice, cara. <laughs> que coisa, cara. Não sabia disso aí também não. Mas não é. O que interessante que que não tem. É, outras pessoas não entram nessa de processo nesse mundo aí. Ah, Até não. porque não tem muita margem pra isso, né? Você tá falando do bagulho que tá acontecendo, né? Sim, e... mas o que acontece? Esses primeiros vídeos que eu fiz lá, cara, eu fiquei muito exaltado. Então, assim. <laughs> xingou um é... pouco. É, eu xinguei, ele, ele xingou de volta, o cara lá xingou de volta e tal. Mas, assim, se eu pudesse voltar no tempo, eu não teria feito do jeito. Só que eu, eu me caguei todo nessa aí, cara. Porque como eu nunca. Olha você ver como é que eu fui infantil. Hum. Como eu nunca tinha tomado processo, quando o processo chegou na minha casa, chegou lá o documento do oficial de justiça e tal, não sei o quê. Aí tava lá, 50 mil reais. Eu falei, pô, fudeu, como é que eu vou construir minha casa? Eu tava, tipo assim, minha esposa já tava com a barriga desse tamanho. E, assim, a casa, tipo, todo o dinheiro que entrava na minha conta ia pra obra. Eu falei, agora, fudeu. O que que eu vou fazer? Aí, o que que eu fiz? Fiz uma vaquinha. Mano, os caras me crucificaram por causa dessa vaquinha, velho. E, assim, em menos de... Menos de oito... Cara, foi umas três, quatro horas no ar. A vaquinha deu oito mil reais. Eu até congelei ela na época. Só que aí o pessoal que não gosta de mim e tal, fala, ah, lá, você fala, lá, fica xingando todo mundo, mas na hora que dá ruim você faz vaquinha, que não sei o que Até hoje os caras enchem o saco. Eu, eu já, esse dinheiro eu já doei ele. Já doei ele, ainda terei mais 2.400 dois, dois reais no meu bolso e até hoje os caras reclamam, cara. Porque igual eu falei, eu eu desesperei de porque eu nunca recebi processo. Na minha vida. Quando o cara tem 15 processos, sei lá, quantos você já recebeu o processo? Eu já. Quantos? Não sei. Mas já recebeu. O primeiro, velho. É o primeiro. Aí depois, na hora que você recebe um, você fala assim, ah, mano, beleza, vou resolver isso aqui com o advogado e tal. Mas o primeiro, cara, eu igual eu falei, eu fui totalmente infantil mesmo, porque eu não sabia o que estava que acontecendo. E minha esposa, ela é advogada, mas na época ela ainda não tinha OAB. Então ela era uma estudante. Aí lá, ah, a esposa dele é advogada, você não sabia? Como assim? Não sei, pessoal, cara. Como tem muito pilantra na internet. As pessoas têm uma predisposição a achar que todo mundo é pilantra. Entendeu? Então, uhum. assim, eu até entendo as pessoas pensarem, pô, que eu agi de má fé. Mas o pessoal que me segue desde o começo, assim, cara, o pessoal sabe que eu jamais ia fazer uma vaquinha pra esfiar o dinheiro no bolso, tá ligado? Era esse o argumento dos caras. Sim. Os caras acharam que Porra. eu ia fazer isso, entendeu? Aí, Dá cara, um eu arrependi dessa vaquinha, mano. Pegou mal. Bah, demais, os caras, nossa, os caras comeram meu fígado. Até hoje tem cara que fica vai no podcast aí e começa a ah, falar, cara. Não assume o B.O., fica aí falando dos outros, mas na hora que dá ruim, pede vaquinha. Eu não sei se tem problema fazer uma vaquinha. Cara, moralmente não, porque eu não obriguei ninguém a fazer. É. Mas os caras, igual eu falei, é, não que eu seja santo, porque ninguém é, mas como os caras não tem muito o que falar de mim, eles aproveitam qualquer brecha. Então toda vez que alguém vai falar alguma coisa de mim, os caras vai nesse assunto, porque não tem o que falar. Os caras vão falar o okay, quê? Que eu sou vendido? Pô, nas marcas que eu tô, todas eu tô sete anos. Uhum. Eu nunca troquei de marca. Como é que o cara vai falar então que eu sou vendido? Então os caras não tem nada para falar. o gorgonoide é, é pilantra. É pilanta por quê? Não tem o que falar. Então os caras falam hoje que eu falo que eu sou fofoqueiro e que eu fiz vaquinha. Mas quando fala que você é fofoqueiro, você gosta. Quando fala que eu sou fofoqueiro, eu não ligo. <risos> <risos> eu não ligo. Tá ligado? Porque, cara, eu vou por falar, porque eu sou fofoqueiro, é, porra. Não, o cara é gordo, você é gordo. Ô, velho, me chama de gordo, não. Por quê? Você não é gordo, você é o quê, então? Porra, velho. Você é magrão, você é magrão, você é marumbeiro, você é marumbeiro. Você tem pinto pequeno, você tem pinto pequeno, porra. Você é fofoqueiro, você é. é fofoqueiro? É fofoqueiro. É, eu sou, e aí? vou fazer o quê você também é uma espécie de fofoqueiro aqui no flow só que você vai direto na fonte você extrai a fofoca da pessoa ao vivo e depois que a pessoa falou aqui filho, você pode o cara para mandar pagar a live alguém já salvou cara podcast cara é uma armadilha velho Você tá ligado como é que é ah será cara é mano tu já se fudeu em alguma coisa assim eu já vi alguém se fuder por causa de uma tipo Assim, da galera da cê cê conhece você. conhece alguém que já se fudeu? Não, cara, é, eu conheço, eu conheço. <laughs> Não, mas assim, tô falando da tua galera para você ter medo. Ah, já, bobo? É? Já. Nossa, a maioria das tretas que saia até no meu canal, assim, por exemplo, é coisa que a pessoa fala no podcast. Mas ainda é o cara que tá procurando mesmo aquela treta ali? Cara, é aquele negócio... É diferente negócio, do é, de se fuder sem querer, entendeu? É, aquele negócio que eu falo o seguinte. Cara, tem podcasts bons... E tem podcast que o cara só quer tirar a pergunta polêmica. Ah, assim, dá, dá no, cara. Os caras os cara nem disfarçam. Eu já os vi cara fala assim, alguns, né? Os caras falam assim, oi, boa noite, boa noite, então. O que ele Léo, Você não tá tretado mesmo? Tipo assim, não nem boa noite, tá ligado? Aí você responde essa, você vê que você esquivou, ele já manda outra. O cara fica o podcast inteiro cavando falta, cara. <laughs> Tá ligado? É igual uhum, o Neymar, tá ligado? Uhum, A costa já, já tá uhum, caindo. Uhum. E eu, eu, eu acho isso muito, muito tosco. Mesmo. É, mas assim, ó. Eu, eu também acho. Mas... O que acontece? Você já sabe quais são esses programas aí, né? Então, tipo, só sendo um Aí eu fico despistando. É, só sendo um É, não, também. vou em tal lugar. Não, é. vou em tal lugar. Mas tem o um tipo de polêmica que você consegue falar sem meio que... Prejudicar sem, ninguém. Sem se, por exemplo, sem se prejudicar, inclusive. Igual né? aqui. Vou dar um exemplo aqui. Hum. Eu poderia contar essa história do, do Renato e ir pra Groff e tal de um jeito, cara, que ia ser uma bomba atômica. Se eu, se eu não tivesse omitido várias coisas que eu acho que não é conveniente falar. Tem Você sentido. entendeu? Uhum. Só que, assim, eu, eu, eu já tenho essa maldade. Porque, por exemplo... Eu não tenho 22 anos. Eu não sou um... Eu tenho 34, pô. Eu comecei meu canal com 26. Então, esse é até um diferencial de vários amigos meus que começaram muito mais... Tinha um colega meu, cara, que, pô, eu tava com 30 anos, ele tava com 24, ele já tinha milhão na conta nesse meio maromba. E não é um só, não. Entendeu? E eu não tinha. Eu sempre fui o, o mais pobrinho ali, tá ligado? Agora sim que eu tô começando a melhorar mesmo. Eu sempre vendi bem, sempre ganhei bem, não tô reclamando disso. Mas como eu pegava meu dinheiro e torrava 100%, comprando lote, não sei, ou seja, mano, eu, eu, eu sobrevivia. Agora que as coisas que eu conquistei, né, tão meio que me dando uma certa estabilidade e eu, não, tipo, não devo nada, tá ligado? Igual eu falei, velho, se a internet acabar hoje, eu vai ser ruim, porque é bom ganhar dinheiro, né, é. óbvio, mas assim, eu não vou passar fome. E muitos caras, cara, não tem essa mentalidade, tem vários caras aí que fez muita grana e tal, e os caras não souberam investir a, a própria grana, entendeu? As caras ah, mas isso aí tem pra caralho, não é Nossa, verdade? mas é muito, cara. Os caras não... Eles ficam muito... Des, é, é, certo é deslumbrado, né? Deslumbrado. Uhum. Porque os caras, eles, eles começam a ganhar dinheiro e já começam a gastar o dinheiro. Tipo, pô, eu andava de Gol, agora eu vou andar de Corolla. Aí, pô, já tá com Corolla. Aí melhora um pouquinho o salário ali, tá hypando, não, meu vídeo, aí, não, eu quero aumento, não sei o quê. Aí, pô, aí já tá andando de, de BMW. E nisso o cara continua morando com a mãe. Tá ligado? Ele tá andando de BMW, indo pra um monte de festa, mas continua assim. Aí na hora que dá a baixa, né? Porque você sabe, o flow já... Não sei qual está o momento... Qualquer que está... coisa na internet é assim. flutua. flutua. Especialmente porque na, na, é... o tempo passa diferente na internet. Então você tá fazendo isso há cinco anos... É a mesma coisa que você tá fazendo algo no mundo real há 15, né? Sim, cara. As coisas aqui. Tanto é que né? esse negócio aí do Cariani para pra Grosso, parece que já tem uns dois meses. Cara. Parece que Foi tem. Ser, tem uma semana, mano. Nem nem. fez nem... Vai fazer duas semanas sábado agora. Não, é, pois é, mas parece que já é notícia velha mesmo. Sim. Né? Mano, a internet deixa você totalmente maluco. Por isso que eu vejo tanto atleta, no caso do, do fisiculturismo, meio que em depressão. No sentido de os caras, quando eles não competem, eles não têm o que mostrar. Aí eles ficam meio... Tipo assim, minha vida não faz sentido. Tá, entendi. Entendeu? Aí fica de lado. Por exemplo, Ramon vai competir. Pô, mas o Brasil tem uns... Sem exagerar. O Brasil deve ter uns 200 atletas pró. 200. Entre homens e mulheres. Eu... Deve ter até mais. Tô chutando para baixo aqui. Pô, mas o Ramon vai competir e os outros 199, tipo assim... É o quê? Nada? Entendeu? Então, é... Essa parada do, do fisiculturismo ser esse negócio estacional... Deixa os caras meio biruta. Porque. E quando o atleta não tá em evidência, ele não. A, a marca, muitas vezes, não quer o atleta como vendedor. Entendeu? Então, assim, o que, é que o atleta não ser vendedor? Você está usando a imagem do atleta. É bom você ter a imagem dele. Então, não, não faz diferença do ano que ele vende no cupom. Porque o cara foi. Ele foi contratado para ser atleta. Uhum. Só que quando você tem um atleta que rouba a atenção toda, complica a vida dos outros atletas, entendeu? Cara. Não tem nenhum atleta que recebe o que o Ramon recebe. Nenhum. Não adianta, vamos pôr o no podcast e falar assim: ah, os atletas fisiculturistas estão ganhando igual jogadores de futebol. Não. É um atleta só. Tem muito atleta ganhando bem? Tem. Salário, sim. Mas melhor é que deputado. Jogador de Mas é, é, são muito poucos, entendeu? Porque o atleta vive desse hype aí. E o Ramon tem dois hype no ano basicamente, o do Arnold Clássico O'Hara e do Mr. Olympia. Fora disso, ele fica totalmente. E ele é assim, né? O Ramon é um cara mais low profile. Ele. Você pode ver, ele não gosta de fazer história. Você não vê o Ramon. E aí, galera? Uhum. Ele não faz isso. Ele não gosta. O Siban tem até um perfil <laughs> parecido. Só que o Siban é um pouco mais ativo, né? Porque o Siban tem o canal dele lá, sempre tá produzindo e tal. Mas aí os outros atletas ficam meio que a deriva, tá ligado? No... Nesse meio do fisiculturismo. E tem jeito isso? Dá para melhorar esse cenário? Vai dar uma melhorada agora. Porque o que acontecia? Tinha meio que o monopólio da Max Titânia. É, a Grove sempre teve grandes influenciadores. Mas o que, que acontecia? A Max Titânio, ela tinha o Renato Cariani, que se você juntar as views do, dos outros caras, tudo quase dava ele. Então ele sozinho carregava muita coisa né? nas costas e uhum. tal. E ainda tinha os melhores atletas. Mesmo eu sendo da Grove, eu tenho que reconhecer: os atletas de maior potencial e assim, tal. Na Classic Physique, pô, Ramon, Zancanelli. Na Open, o Horst e o Brandão. O único atleta... Tem mais atletas, tá? tem Leandro Pérez, tem vários outros atletas. Tem Vitor Boff, eu sei que tem, tá, gente? Você que tá assistindo aí. Mas os caras que estão ali mais midiáticos mesmo e com mais potencial de ter boas colocações no Olímpia, são esses aí. Então, assim, tinha meio que o um Cariani ali como influenciador que arrastava tudo e os caras ganhando tudo. Entendeu? Então tava meio desbalanceado. Com o Cariani vindo pra Growth... Como ele é um cara muito sagaz nessa parada de produção de conteúdo, ele pode conseguir, por exemplo, o Diogo Montenegro é o melhor Men's Physique do Brasil. Já foi lá, já foi top 3 do Olímpia duas vezes e agora é top 5. Então, assim, é um, é um feito uhum. pô, quase igual um Ramon, tá ligado? Mas ele não tem 1%, eu tô exagerando. Mas ele não tem 10% do, da repercussão que tem as competições do Ramon. Só que agora o Cariano ele é, ele é o camisa 10. Da outra marca. Então, ele vai fazer o Diogo ser mais conhecido. Vai fazer o Felipe Franco, que já é um cara bem conhecido, mas assim, pô, voltar a competir, não sei o que lá. Entendeu? Então, essa mudança que teve aí, na real, é bom para os atletas todos. Porque até quem fica na Max, é uma oportunidade de ouro. para quem vai pegar o lugar do Cariani? Vai ser o Pacho? Vai ser o Brandão? Porque a cadeira tá vaga. O Ramon não vai ser. Porque o Ramon não tem esse perfil de... De ser um comunicador. O Ramon é atleta. E ele tá certo em ser atleta, né? É o estilo dele. Às vezes, eu até faço alguma. Vamos, pô, já fiz crítica com o Ramon no sentido desse assim, pô, o Ramon podia aprender inglês. Mas é uma coisa que se eu tivesse no lugar eu ia fazer. Mas, pô, às vezes ele não quer, tá ligado? Tipo, foda-se. O foda-se, o shape fala russo, tá ligado? O shape fala todas as línguas, não preciso, cara. Tem seguidor lá na Arábia é verdade, Saudita né? que me, que é me segue, tá ligado? Porque é. eu posso falar qualquer coisa que o cara não quer nem saber o que eu tô falando, o shape tá falando, tá ligado? Então, assim, às vezes, cara, sabe o Ramon. Sabe o Toguro, né, cara? Sabe o Toguro. Às vezes, o. o... O cara é feliz assim, pô, e foda-se, tá ligado? Não vou ficar, não, ele tem que falar inglês, não, ele tem que fazer mais vídeo. Eu acho que o que o, o, o tiozão, quando ele sai, ele ainda leva o cara que o substituiria, pô. Que é o Júlio. Sim. E o Júlio melhorou muito a produção de conteúdo dele. Sim, né? pô. O Júlio era muito, o Júlio ele ainda fala baixo e tal, mas hoje o Júlio é muito mais soltinho, tá Sim, ligado? Sim, porra. o Júlio é sacaneia o dia o inteiro. O tempo cara. todo e o ele fala inteiro. aquele jeito sério dele, na hora é que você vê que tá rindo. É, Se você então, só então... ouve, você acha que ele tá falando então, sério. Então, é, aí aí, aí aí o que acontece? Aí os caras tão filmando eu, minha cara que assim, ele tá falando comigo. Aí quando aí vira a câmera pro Jean, ele vira pra mim e morre de rir. Aí quando vira a câmera, ele tá indo de sério de novo. Ah, que filho da puta, cara. E os caras acreditam, mano, é que ele tá puta, cara. Eu fico, porra. Eu tenho que sacar nesse arrombado, porque ele foi lá me acordar outro dia, ele me acordou com uma almofadada na cabeça e né, ainda jogou água em mim, cara. Ô, mano, eu não gosto disso, velho. Eu também, não, cara. Eu não gosto, não. Eu não levo na brincadeira, não, mano. Já teve, teve uns vídeos aí que o pessoal que é da Maromba antigo conhece. Teve uma vez que eu tava na academia com o Léo Araújo e tal, que é um influenciador também. Mano, ele tava. Ele era insuportável, cara, querendo corrigir cada movimentinho, igual o Balestrin fica. Tá. Ele é aprendiz do balestrinho. Tá. Aí ele fica, não, joga o cotovelo pra cá. Não sei. E eu tava embucetado já com aquele negócio, mano. Aí teve uma hora que eu falei assim: Ô, oh, mano, você tá treinando tudo errado, não sei o quê e tal. Se você quer ajudar, você ajuda pra cima, não é pra baixo, não. Você tá me atrapalhando, a treinar e tal, tá tá, tá, tá. Não, ele, eu tô te corrigindo. Você quer que eu não te corrijo? Aí eu falei assim, ah, ele mano, tá c... C... tava na gravação da Growth. No canal da... Esse vídeo tá no canal da Growth até hoje. Aí eu falei assim, ah, mano, vai tomar no seu cu, foda-se. É, ele, você não pode sair do treino assim, não. Aí eu é. falei assim, como assim? Não posso sair? O mundo é livre. <risos> <risos> aí ele virou meme na maromba. Aí eu peguei e fui. Aí ele, o Leles virou pro, pro Léfos, mas ele, ele tá indo embora mesmo? Aí ele falou assim, tá, ele não tá zoando, não. Eu queria que fosse novela, mas não é não. Aí eu saí falando assim, ó, qualquer é coisa eu vou embora pra minha casa, também foda-se. Aí beleza, eu subi pro outro andar da academia. Aí chegou lá, gra... o pessoal gravando meio que escondido assim, pô, velho, e eles falando sério, não era novela. Pô, velho, eu tô lá, eu tava fazendo outro exercício, nada a ver. Era peito, eu tava treinando costas. Ele, pô, velho, nada a ver o que você tá fazendo aí. Eu orei pra ele e falei assim. Meu pai chama Gilvan. Assim, ou seja, tipo, você não é ah. meu pai, não. Tipo assim, <laughs> aí cu. virou outro meme também, tá ligado? Eu simplesmente ignoro. E esse cara, que é o Léo, na época, ele era como se fosse o Léo Stronda. Tá. Porque assim, ele, ele saiu na época também da Max Titânio, há muito tempo atrás. Ele saiu da Max Titânio e foi pra Growth. E ele foi, tipo assim, como embaixador da Growth. Ou seja, ele era o cara mais hypado da época. Mano, esse, o Léo Araújo, mano, ele era muito hypado. Então assim, ele era. Assim, era tipo o Renato Cariani é hoje mesmo, tipo o Léo Stronda é, entendeu? Assim, então era a mesma coisa eu estar tá falando isso com o Léo Stronda tipo, só que eu era muito inferior no sentido de, de... mídia. É, vamos supor, os caras tinham um milhão de seguidores e eu tinha oitenta, uhum. cem mil, entendeu? E eu falei assim: ah, mano, foda-se, tá ligado? Foi igual teve um vídeo que eu dei rage. Agora eu até pedi, falei, conversei com o Edu, que é o dono da Groove, porque, mano, eu sou muito, eu tava muito estressado nesse ah, vídeo. aconteceu? Nessa confusão aí do Léo do Stronda com o Renato Cariani, o Léo Stronda, na época, ele ficou meio que se fazendo de vítima. E eu falei, assim, mano, esse negócio já passou tem um ano, tá ligado? Você vai ficar falando. Aí eu fui, comecei a ficar nervoso no vídeo. E da Chilique, tá ligado? Parecia uma. Mano, eu tava muito chiliquento, entendeu? Tá, eu tava, tipo, tá. assim, eu tava num nível que não era pra eu estar. Aí, do nada, eu tava xil... falando assim. Foda-se o Stronda, que não sei o quê, Paulo no lá, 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 Aí do nada tá passando a televisãozinha minha lá, né? Passou a logo da Groove também. E foda-se a Groove também, você tá ficando, vai, vai mandar eu embora, porque eu tô discutindo com o Laristronda também, quer que se foda, manda eu embora também, essa porra, lá, lá. e aí, eu falei, ah, depois que o vídeo foi, foi pro ar e tal. Eu até falei com o Edu, o Edu, o Edu, tava nem Ah, foda-se. Ah, os <laughs> donos da Groove, velho. É porque você não conhece os caras, são muito moleque, velho. mas o que que acontece? Eu sempre fui esse cara assim de, mano, eu nunca tive paciência com o seguidor. E meu problema, o meu maior pro, o meu, assim, o, o meu, a minha maior qualidade é dar muita atenção para seguidor. O que que é dar atenção? Pô, ficar no direct, troca ideia com os caras, respondo comentário. Só que não existe botão de desver. Então, pô, tô lá conversando com os caras e chega um cara me xingando, mano. Eu xingo igual de volta. Mando, mano, eu, eu discuto, eu, tipo assim, eu desço no nível mais baixo possível. Tipo, eu vou no perfil do cara e vejo uma foto Acho dele. Te far mal, não? Faz. vai <laughs> assim mesmo, pô. Vai <laughs> é, é um vício, mano. É um vício, tá ligado? Então, o meu calcanhar de Aquiles é eu realmente ser um cara que dou atenção pro seguidor. Porque, cara, você vai no canal do YouTube aí, pô, você chega no canal do Flow. Sério, velho, tem mil comentários lá, os seguidores estão todos se debatendo, discutindo o dia não. tá bem melhor, cara, porque mas, assim, mas houve um trabalho de pra, pra chegar nesse ponto. Mas eu tô falando assim, é, os caras estão, tipo assim, veio um Sérgio sacando aqui falando a teoria da relatividade, um monte de anônimo discutindo, tipo assim, fazendo testão de Laplace uh -huh. misturado com Isaac Newton, tipo assim, os caras se matando. Eu não, eu entro no meio, tá ligado? Entendi, entendi. Então assim. E aí tu foi lá e falou, foda-se a Growth, os cara da Growth e, Sim, mas o que eu, o que eu ia falar não é isso não. É que no começo, os caras ficavam mandando e-mail pra Growth, pra me mandar embora. Olha só o que esse influenciador seu falou comigo, aí mandava tipo print, eu ah, xingando entendi, ele. Ah, entendi, entendi. Aí o cara falou assim, nunca mais eu compro na Growth. Aí eu falava seu assim, Edu, olha se o e-mail desse cara aí alguma vez ele já comprou na Growth. Não, todas as vezes o cara nunca tinha comprado nada. E, se, e os caras sempre ficavam tentando... Me derrubar. E o próprio pessoal da Growth tirava sarro dos caras. Tipo assim, respondia um e-mail sério. Não, vamos providenciar que não sei o Uma que foda -se. tal. Mas não tava nem aí. Porque, o, mano, tu lembra de um cara? Tu que tava fazendo esse é, na Maromba aí há um tempão. Como é que era o nome daquele cara Scar que era... Pele? Não, não, não. Pera aí. Não sei. Que era o maior é, trapézio de Curitiba. Ah, não. Esse aí é o cara que era todo cheio de montagem. ADE. É, é, o Hulk, é o Hulk é o lá de Curitiba, não? Como é que é? Um eu não lembro, assim. eu lembro que ele falava que ele era um mal trapézio. Ele ficava dando é. assim. assim, negócio dele pegar uma mulher, tal, não sei o quê. Não lembro que não sei o que aconteceu com esse cara. Mano, eu não lembro o que aconteceu com esse cara também, não. Mas eu acho que ele morreu. Mas é o esse pessoal, isso que é o fone, Ele é antes né? de você entrar muito na internet. Muito antes. Esse é. cara é antigo demais. Esse pessoal queimou muito o filme dos marombeiros. porque esses caras ficavam injetando óleo. Pô, Marombeira injeta óleo também, mas é outra coisa, tipo assim, é testosterona, tipo, é um anabolizante. Uhum. Agora, aqueles óleos que os caras injetam é preenchimento, é como se fosse um silicone, uhum. no Paraguai. Então os caras, pô, injetou no bíceps aqui, pô, aumentei dois centímetros em um dia. Porque aquilo ali é só inflamação. Pô, dois centímetros é da hora. Os caras sempre perdem a mão. Aí os caras começavam a ficar gigante, mas totalmente deformado. Aí quem quer é no programa dele, Eliana Ia o Eduardo Correia? Ia o, sei lá. O Júlio Balestrin? Não, ia esse cara, fisiculturista, com maior, o mais forte do Brasil. Aí chegava esse cara do maior trapézio de Curitiba. Era isso que era o fisiculturismo. Então, assim, esse trabalho, cara, de hoje, as pessoas saber quem é Ramon, quem é Zancanelli, quem é Cariani. Foi foda, cara. Foi difícil pra caramba, porque o, o marombeiro era visto como um retardado que ficava jogando óleo no, no corpo. Pois é, né? Coisa, mas que bom que mudou isso completamente. Assim, hoje, como você, como a gente estava conversando aqui antes, tem pessoas de fora do fisiculturismo que admiram os atletas de fisiculturismo. Sim, e é. eu acho que depois da, da pandemia também, é, a saúde, né, a parte fitness, foi... as pessoas começaram a colocar como prioridade, porque teve um, até um estudo, eu acho, de Viçosa, da Universidade hum. Federal de Viçosa, que meio que fez uma análise, assim, as pessoas que eram realmente ativas na academia, cara. Os sintomas, não tô falando gente que a pessoa é imortal, não, tá? Uhum. Mas assim, quando você faz uma análise, é, 90% das pessoas que realmente tinham a vida fitness ativa, os colaterais do Covid foram minúsculos, enquanto as pessoas sedentárias Sim, são os pô, piores tá. colaterais. Isso é, tipo, isso é, é um fato que não, eu tô falando. Falaram aqui. isso várias vezes, inclusive. Então a assim, era comorbidades e tal. Né? Então, assim. O cara é... da academia lá, ele não é obeso. Sim. Então, tá aí, uma comorbidade que ele não tem. Sim. Né? Então e, tem... pô, cara quando entra na academia, cara, ele melhora todos os marcadores de saúde dele. Mas aí o pessoal também gosta, às vezes, de ficar fazendo um... Sabe quando o pessoal quer fazer tempestade de copo d'água? Pô, mas o Ramon toma hormônio, o atleta toma... Cara, 90, mais de 90% das pessoas na academia não tomam nada. Só se espera no cara. Pô, o cara dá... Pô, então você vê um cara de Fórmula 1, então você vai começar a andar 300 por hora. No seu Fit Uno. Tipo assim, não é bem assim, tá ligado? Não é bem assim que funciona. É possível, no, no Fiat 1 não é possível. É, no Fiat 1 é, é verdade. No Fiat Uno se é possível. botar a escada em cima, então. Mas eu entendo o que você está falando e você assim, tem toda a razão. O lance do. do é que nem. Eu já, eu já conversei sobre isso com, com várias, várias pessoas do fisiculturismo ou do meio maromba, que é o lance da, da alta performance. A alta performance ela não é saudável em esporte nenhum. Nenhum. Né? Então, é que no caso do fisiculturismo, para você. É, ter ser capaz de estar no mister olímpia, você precisa ser um atleta que faz uso de anabolizante, de sim, esteroide. Sim. Não, não tem outro jeito, não. Mas se você é para você, talvez não precise de uso de esteroide, não né? precisa. E... eu posso usar porque a, a vida é minha, eu faço o que eu quiser. Do mesmo jeito, você pode usar o que você quiser. Nas, é no, assim, apesar, é, a minha visão com relação a isso é o seguinte: apesar de ter uma lei num papel escrito, alguma coisa não quer dizer que aquilo é certo ou errado, por quê? Por exemplo, já teve lei no Brasil, num país lá que era, numa cidade aqui do Brasil, não lembro qual que era, proibido comer melancia. Pô, comer melancia, então é, é, agora é, é errado porque tá escrito no papel. Então, na minha opinião, humilde opinião, hum. o que você faz com o seu corpo assim, cara, é, pô, é problema seu. Você não tá interferindo na vida de ninguém. É, idealmente sim. Idealmente sim. É, é claro nem que nesse é... ponto Eu tava falando assim, é. é... Justamente, o, o... tem pessoas que, por exemplo, se. É possível que se eu for ao médico ele diga para mim que eu preciso tomar testosterona. Sim. Tá ligado? É possível. Então não é uma não é um absurdo Mas assim. o que eu tô querendo dizer é o seguinte, se você for proibir tudo que faz mal, pô, você só vai poder comer arroz, frango, salada e então, tu pô, fecha o McDonald's, fecha o Guaraná. Porque bem isso aí não faz, mesmo bem, sendo zero. Bem, faz, uhum. Entendeu? Então assim, pô, quem é que determinou? quem quem escolhe a régua? Porque pô, álcool mata pra caramba, não só de doença, de cirrose, essas uhum. coisas, mas pô, como Consequências, trânsito, briga. Uhum. Então, assim, onde é que tá essa régua pra definir o que é certo e o que é errado? Então, assim, o, o marombeiro, né, que mesmo que ele queira tomar alguma coisa, você não vê o um marombeiro, sério, eu nunca vi, não, tá? O cara chegar com a faca na rua assim e, tipo, assaltar alguém pra pegar esse dinheiro e comprar testosterona, tá ligado? Eu nunca vi, eu nunca vi, já vi em compensação com, você já viu um pedinte assim, ó, dá uma testosterona e pôr eu comprar testosterona. <laughs> nunca vi, cara agora para outras drogas que são lícitas uhum. tem entendeu é e o cara usar no corpo dele cara eu acho que o máximo que a gente deveria fazer nisso daí é informar sim sabe é tipo cara ó, existem vários efeitos colaterais se você e, tomar é por isso que o Renato ficou tão famoso cara por causa dos podcasts dele lá levava especialistas não para fazer apologia mas para explicar eu já fiz vídeo no meu canal Contando relato meu, falando prós e contras e tal. E, cara, eu nunca. Tu fez, tu fez, tu tomou bombinha? Tomou, tomou? Esteroidezinho? Já. Então, e o, como é que ficou o baseball bat? Quando você tá tomando, aí fica uma maravilha. <laughs> pra... Ele enfrenta até uma parede. Cara, é, ele fica nervoso, porque é só você pensar, vamos supor, sua testosterona natural é 600. E não que seja só relacionada a isso, né? Mas se sua testosterona tá 2000. Então, assim... Vários aspectos do seu corpo ficam um super boladão de amor, né? Que é nem você vira super-homem. Eu já escutei isso de várias pessoas. Eu escutei isso, inclusive, de um cara que ele não é da maromba, mas ele, ele fez uma cirurgia e precisava repor testosterona. E ele falou, cara, fica me um sentido do super-homem. Sim. É outra parada. Sim. Vê caralho. É, e, e aí... É foda não se apaixonar por isso, né? Sim, pô. É, é uma... Por mais, é, cara, é igual várias drogas que tem por aí. Pô, não, tem, não vicia quimicamente. Pô, mas a reação do seu cérebro sim, gera sim. coisas químicas no seu corpo que, de certa forma, você pode considerar isso um vício. Porque Você já deve ter vindo. O Wesley já deve ter vindo aqui. Sim, sim. Então, assim. Eu já vi, eu já assisti o podcast dele aqui. Mas, enfim. É, por mais que não esteja. Pô, nicotina causa dependência química. Mas, pô, se tem uma coisa que faz. Se faz me sentir bem, eu vou faz, querer. Exato. Ah. Pô, por que, que a pessoa fica lá jogando? Porque é alguma tu coisa. Você se sente bem indo treinar? Cara, eu me sinto bem indo treinar, mas é, nesse tempo que eu fiquei em off, no sentido assim de igual eu tava focado na construção uhum. da casa, minha filha nasceu, confusão danada. Eu não sentia vontade de ir. Porque estava prestando atenção em outras coisas. Prestando atenção em outras coisas, não tava comendo direito, aí é uma bola de neve de negativa. Deixou de ser uma prioridade. Sim, virou a prioridade zero. E nessa época cara, eu fiquei magrelo e cabeçudo. Agora eu já tô mais normalzinho, assim, já tô, tipo, legal. Eu acho que o te tá porrada. É, não é muito difícil não. <laughs> eu não sei lutar. Mas eu também não. E aí, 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 nós vamos. Vai ser na selva, né, pô? Eu vou pegar a garrafa aqui, quebrar, quem cortar o outro primeiro, quebrar. Pô, ganha. tem um bagulho que eu queria fazer, mano. Eu queria fazer um evento dos caras que não sabem lutar brigando. Ia ser muito tá bom. Lá tipo, na minha cidade tem direto. Pro, protegido mesmo, pá, não sei Mas brigando, eu não sei lutar, tá ligado? Você nunca viu esses vídeos nesse interior, não, cara? Nos bêbados brigando é desse já jeito. Já vi, né? pô. É bom já demais, cara. cara. Agora imagina isso, isso aí. Imagina institutos institucionalizado. Então, ó, vale, assim, é, é, vale, vale tudo tu, mesmo. Sai na porrada aí. Tu pode usar... Se tu quiser se proteger todo, tu pode, tá ligado? E vai pra porrada com o cara. Pode, vale é. puxar cabelo, vale soco no vale, saco, vale Vale. Tudo. E a gente precisa é. pensar numa métrica aí de ver quando é que o amigo ganha ponto. Porque senão é foda, né? Não, o cara ganha... Não tem ganha ponto, é 1x0 um só, filho. Não é, não é que o cara desiste cara Não tem empate. Mano, esse negócio de empate e luta é uma olhada... Deixa os caras lutando lá até um matar o outro, porra. É verdade, chega é, no verdade. é que Chega no final, ah, vamos valiar por ponto. Não, ué. acabou o tempo, ninguém ganhou, deixa ir até acabar, porra. Uma hora não vai ganhar, não existe empate e luta. Esse é o maior lero, lero que inventaram, mano. Já parou pra pensar nisso? É verdade, cara. É verdade. Como é que empata uma luta? Falou aí, vamos embora nossa casa, não quero brigar mais, não. Pô, não existe, velho. Não existe. Então tá aí, ó. No nosso evento não vai ter empate. Vai ser briga <laughs> até o final. O pessoal do BET vai <laughs> gostar aí, pô. Porque não vai ter empate. Caralho, eu vou te. Tu, tu participa? Ah, depende. Depende <laughs> com quem. Com o cara lá que me processou, ele é, ele é professor de luta, pô. Não, Porque, pô, né? não. Ninguém que sabe lutar pode. Então esse é o critério. Só pode os caras que não sabem lutar. Pô, aí eu tô e, dentro. Pô, tem que, e a gente vai correr atrás e comprovar que o amigo não sabe lutar. Pô, mas se o cara falar, vamos supor, vale tudo, né? Até puxar cabelo, aí o cara é careca. Aí a vantagem é que ele tem, hein, pô. Vai <laughs> <Mas> todo mundo <laughs> careca <laughs> Pô, mas Imagina. puxar cabelo é meio ridículo, né? Ô, mano, vale, luz, tudo. Cima, <laughs> vale tudo cima, vale tudo, o cara não sabe lutar, pô. Puxa cabelo, puxa bola do saco, qualquer é. coisa que der, os <laughs> caras vão fazer, mano. Tá valendo, Cara, se fosse uma luta mesmo de vale tudo pela sua vida, você ia fazer o quê? Tudo vale que você puder, tudo. cara? Vale tudo. tudo que você puder fazer ali pra você não perder, você vai fazer, cara. Caralho, bota, bota uma enquete aí, vê se a galera gostaria de ver essa porra aí, cara. Só pra, pra... Mano, ia ser é muito bom, cara. Ou então briga você... de bêbado. Só que no ringue mesmo, tá? Tá aí, tá aí pô, assim, tem a... hum, É uma categoria diferente, né? Briga Sim, velho. Briga de bêbado, briga de vale-tudo. Briga de mulher. Mas o moleque não sabe, não sabe lutar. É exato, pra é ser, briga. É, igual, é, é, é. mano, eu acho que ia ser mais fight music show ia chorar querendo co comprar essa ideia. Vamos ah, fazer. Aí Vamos apareceu fazer. os caras, luta Não, vocês estão banalizando a luta. Eu falei, mano, gente não, não é, tô... Mas não é luta, é, é briga. briga. É, tá, é Briga é de é rua, diferente. é Street fighter. É, bota as cadeiras lá pros caras. Vale, vale tudo. Porra, cadeirada, irmão, entendeu? Bagulho de verdade, ia ser maneiro. Ia ser maneiro. Tem mensagem para nós aí, Jean? 95% assistiria. É? Porra, vamos fazer então, né? Porque é não. Mas a ideia é boa, aí, tá? É um é uma oportunidade de negócio. Tá aí, cara, eu vou fazer essa porra. Não, ó, se alguém tentar roubar minha ideia, eu falei primeiro, tá? É isso. É... Flow Fight. Tu já tomou Hidromel? Tu pode tomar Hidromel, cara, ou você tá cuidando da sua dietinha? Ah, agora eu não posso, Por quê? porque eu tô num projeto porque eu Fui zoar o Felipe Franco ah. num vídeo lá. E os caras falaram assim: ah, você vai ter que melhorar esse shape, seu que tá uma bosta. Aí eu tu fui foi no... desafiado pra melhorar o shape? Sim, porque eu fui zoar o Felipe Franco, não foi nada nem nada, mas eu fui lá encher o saco e falei: tira a camisa então. E tava deprimente, porque eu tô parado. Aí os caras me humilharam. Deprimente é o quê? Um buchinho? É, não. Bucho e sem músculo e todo cabeludo, estilo você mesmo. E lá! Ela... <laughs> não tô podendo zoar ninguém aqui não, mano. Tamo, junto. Da... Tamo junto! Tamo literalmente. junto, literalmente! Tá... Aí sim. Mas pô, o hidromel, cara, então dá de presente pra alguém lá. Eu é posso uma... levar isso no avião? Pode, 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 pode. Mas isso quando eu não entendo, isso é de vidro, é. eu consigo sequestrar um avião com isso então, mano. Você concorda comigo? Pô, se eu pegar isso quebrar, eu tenho uma arma mais potente que uma faca. É, mas eu não eu sei. Aí levar... tem alguém da. da... Eu, <laughs> eu sei que você pode levar no avião. Tem alguém mas... da, da infraera assistindo é. isso aí não, porra, assim, pô, esse cara é. deu uma ideia boa pra um psicopata. Já pensou? Ah, eu, pra amanhã tem um avião sendo sequestrado. Pô, eu sei disso porque eu, quando tocava pagode, cinco a cada dez shows tinha briga. Tudo com garrafa, né? <laughs> Entendi. Bom, esse aqui é pra você. E, e O hidromel, cara, é como se fosse um vinho. Só que em vez de usar a uva no processo de fermentação, usa o mel. E aí dá origem ao hidromel. E aí tem esses outros aqui, tem vários sabores aqui. É mais forte que o vinho, 15%. É, então, mas a, ma a maioria deles é 14, tá vendo? Uhum. Bem, bem pertinho do, do vinho aqui. É... E aí tem os sete sabores. Dos sete participaram de concurso internacional. Vocês ganharam medalha de ouro, um manteve a medalha de prata. E isso aqui é bom para você, pô, comer, tomar é, comendo um salame, um presunto de parma Tem Ramon Serrano lá na tua cidade? Que é isso? É um presunto, aquele. Nem sei o que é isso. Então, é, um presuntão, maneiro, pô, entendeu? Não conheço essas coisas, não. <laughs> sou bem jacu, tá ligado? <laughs> bom, você encontra lá em filipmid.com.br tudo isso que eu tô te falando. E você ainda pode usar o cupom Flow 10 pra. <laughs> para ganhar 10% de desconto na tua compra aqui. Significa que você comprar 10 garrafas, uma sai de graça. É impressionante. A matemática funciona toda vez. Tá bom? Então, o link tá aqui e no QR Code. Tá aqui na descrição também. E se você quiser é, revender, é só fazer um cadastro lá. A galera entra em contato contigo. E é muito importante. para comprar e para consumir bebida alcoólica, você precisa ser maior de 18 anos. Tá bom? É, tem um áudio aí, né, Jean? Tá bom. O... Ivo Arraiz mandou. Salve Gorgo, salve galera do Flow. Acompanho o Gorgo desde 2018 e não podia deixar de mandar essa mensagem parabenizando pela presença no Flow. Tô sempre te apoiando, principalmente por dentro, por dentro de você e te botando para frente, mas desculpa, posso ser cabeça dura às vezes. Gorgo. Esses caras falam isso todo vídeo meu, cara. No... É, força, força, Gorgo, estamos todos dentro de você. Desculpa que eu sou meio cabeça dura. Desculpa se eu já te feri por dentro. Mano, É 90% dos comentários é isso aí. E o que que tu sente? É só carinho? Ah, ou é a vontade eu... de realizar? Ah, cara, sei lá. <risos> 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 ó, o Maia Matheus mandou aqui, ó. Sal, só família. Muito feliz em ver o Gorgo no Flow. Soltaram a notícia que o Cariani virou réu e tá proibido de sair do Brasil. Parecido com o caso do Léo Lynch. Onde vocês acham que isso pode chegar? Parece que querem derrubar ele de todo jeito. Cara, eu acho... Minha, o que eu acho... Não conversei com ele, especialmente é, depois dessa, dessa notícia aí que ele virou réu. Eu acho que eles vão seguir. A polícia vai fazer tudo o que tem que fazer. E a parada que me resta é, cara, eu... Analisando tudo que eu já vi sobre, sobre o caso ali, que não foi tanta coisa assim, mas tudo que sai no, na internet, o tiozão rebatia, não sei o quê. Primeiro, primeiro de tudo, eu não acho que isso aí é... é post... nunca vi um cara culpado fazer o que ele fez, tá ligado? O um cara culpado geralmente se esconde. Pô, você vê na política aí, cara. Exatamente. Ah, fulano comprou mansão de 6 milhões, o cara não, não dá declaração para ninguém, e ele Não, ele pegou tudo, falou sobre tudo, não teve nada que saiu na mídia que ele não falou sobre. Até prejudicando a própria defesa. Então, cara, é... E, porra, eu conheço o tiozão e acho que não faz. Nada faz muito sentido aí, tá ligado? É, eu acho que ele virar real é normal. E Sim. é uma oportunidade para mostrar que é inocente, tá ligado? Sim, então... só que, cara, você ser muito honesto com você aqui, tá? Cara, quando sai. É, igual quando saiu o. Ele ganhou o prêmio Best uhum. Aí sai lá na página da Best uhum. Cara, você vai lá nos comentários. Esse pessoal Todo fora mundo já, da tá, nossa já tá bolha. De, de culpado. Sim, fora é. da nossa bolha, mano. Uhum. É porque é branco, rico, não sei. Mano, ó. E igual, teve várias, várias não, Foi uma minoria na Maromba. Mas só de eu falar isso que você falou isso os caras falaram que eu tava puxando saco carinhoso. Quem não gosta ah, mas dele. Eu, mas eu escuto os caras falar Sim. que eu tô puxando saco dele também. Mas eu não é esse o ponto. O ponto é, olha, eu factualmente nunca vi um cara é culpado agir que nem ele tá agindo aí. Sim. Entendeu? E, e outra coisa. Pode ser que ele seja um psicopata? Pode ser. Pode ser. É. Mas eu acho é. pouco provável. É, é só questão de probabilidade. E ele é o Se outra... ele for culpado, ele é o. Eu não conheço um psicopata mais sinistro. Sim, nem. cara, você vai ter que estudar ele. É. Na né? hora que ele morrer, vai abrir o cérebro é. dele e estudar, porque ele é louco. É. <laughs> tá ligado? É. Mas eu também acredito que não tem nada, eu acho que não vai dar em nada. Porque, olha só. Vamos partir de dois preços. Ô, só pode ser duas coisas, ou ele é inocente ou ele é culpado. Se ele for culpado, ele tem as costas muito quentes, porque pô, na hora que a polícia fez a denúncia lá, querendo prisão preventiva dele, a juíza cortou na hora. Então pô, o cara tá mandando no, no judiciário, concorda? E se ele foi, ou seja, então não vai dar nada por causa disso aí. Se ele, tiver, é, se é ele não... for tão foda assim, a de ter uma costa tão quente assim. Não é nem que não tenha acontecido nada. Eu até acredito que aconteceu alguma coisa, senão por isso não tá investigando. Não, lógico que aconteceu Agora, alguma coisa. ele ir lá e é ele que ganha o dinheiro da, da operação que aconteceu, não faz É, que, é que, que as pessoas não fazem, não fazem a conta, cara. Vamos é, por... é, só fazer a conta. É porque, tipo assim, pô, é 5 milhões de reais em 6 anos. Divide aí. Só a casa dele lá no Acapulco? Não, mas a não é questão nem é essa. Pensa só, foi 5 milhões faturados. Uhum ele ter faturado isso, entrou no caixa da empresa. Ou seja, ele teve que pagar fornecedor. Não é porque ele vendeu uma coisa de 7. Vamos supor, um negócio custou 6 milhões. Talvez o preço daquilo ali foi 3 milhões. Vamos supor, 6 milhões, o, o preço foi 3 milhões. Aí ele teve que pagar imposto, porque ele emitiu nota. Aí ele teve que pagar, sei lá, 10% de imposto. Aí ele teve que pagar funcionário. Teve... Ou seja, de, desses 6 milhões de faturamento, o pessoal gosta de falar, né? é 6 milhões de nota. Mesmo que ele tenha enfiado alguma coisa no bolso, ele enfiou 50 mil. 100 mil. E não faz muito sentido, né? Você, você entendeu o que eu tô falando? Vamos supor, o Flow faturou um milhão <laughs> nesse mês. É, mas você pagou tanto funcionário que se enfiou no bolso mesmo é 50 mil. Tô é. dando um exemplo uhum, aqui. Uhum. Então, pô, se eles faturaram 6 milhões, o custo. Porque foi esse valor que foi depositado na conta da empresa, não foi? Eu então acho que foi. Ao longo é, de 6 é, anos. Mas é. eu tô falando assim: ou seja, o que ele enfiou no bolso mesmo. Tanto é que se tivesse alguma coisa assim, a Polícia Federal já tinha pego, porque mas, vamos supor. Mesmo que fosse 6 milhões em 6 anos, cara, com mas todo é respeito tá... pro tiozão, não, não vale a pena. Tá o que eu tô falando assim. Tem esse fator que você tá falando, mas tem um fator que as pessoas não estão entendendo que é o faturado. Se foi faturado isso aí, o que é lucro, é, cara, é muito pouco. É muito pouco, não, não faz sentido, cara. Se fosse 100 milhões. Pô, aí faturou, é, 100, é, milhões, faturou é, 100 milhões, faturou 100 milhões, o cara enfia 10 milhões no bolso, dá pra dar um, pô. Uhum. Dá, pra, dá pra dar uma sujeirinha pra pegar uma bolada dessa, mas, igual eu falei, se faturou 6 milhões, o que chegou no, na mão dele mesmo, ao, dividido ainda em 6 anos, é, é muito pouco. E outra, se tivesse alguma coisa irregular, o que ia acontecer? em algum ponto nessas negociações ia ter tipo assim uma transação para empresa e uma por fora na conta do, de alguma laranja alguma coisa assim você acha que a polícia não procurou isso não procurou lógico que procurou e se tivesse achado alguma coisa a própria juíza lá ia falar assim pô ah, a gente, a gente tipo saberia assim, né tava tipo na assim, mídia não mesmo que não tivesse na mídia pô mas pelo menos mesmo que não fosse para a mídia mesmo que não vazasse a juíza ia falar não segura esse cara aí, que esse cara tá fazendo merda Tô pensando sentido. assim, né? uhum. tô falando assim, na minha cabeça, né? mas faz sentido. O Alisson Rodrigo, 94, mandou, Gorgonoide, notamos sua presença frequente em lives de terraplanistas e seu apoio a eles. Isso nos leva a perguntar, você compartilha da crença na terra plana com um Super Xandão? Qual é a sua visão sobre o assunto? Ó, a minha visão é o seguinte, a minha visão é que eu não sei de nada tô Falando na moral mesmo, eu, cara, teve uma época, há uns quatro anos atrás, que eu tava lá no casa, é na, casa, na casa do Caio Botura. É. Tinha nada pra fazer, mano. Tava sentado no sofá, assim, olhando pra cima. Aí, do nada apareceu no YouTube, assim, pra mim: 200 provas de que a Terra não é um globo. Eu falei assim, mano, esses caras são retardados. O que, que esses caras estão falando? Tipo assim, que, que brisa é essa, tá ligado? Aí eu comecei a assistir. Mano, o vídeo de umas então, duas horas, eu fiquei, comecei a ficar curioso do assunto, tá ligado? E aí eu realmente comecei a pesquisar muito do assunto. Tipo assim, por, de hobby mesmo, tá ligado? De curiosidade. Porque eu sou o cara. Mano, eu faço card todo dia, mesmo sem treinar. Então, uma hora do meu dia eu tô assistindo alguma coisa inútil. Pode ser terra plana, pode ser filosofia, pode Porra. ser. Aí é foda. <laughs> pô, fala isso aqui, pô. Aí nunca mais vou ser amigo do Pondé, tá ligado? É. Mas eu tô falando, isso assim, é uma coisa que não, não vai trazer um benefício financeiro Entendi, pra mim tanto. Tá? Tá? Tá, tipo, tá, só tá. tô pensando em coisa aleatória. Uhum. E aí, cara, eu. Eu cheguei à conclusão que eu não sei de nada. Tipo, eu realmente não sei, cara. Se me perguntar. se Tô falando na moral, que sempre, eu não sei. Ah, a Terra é uma bola, você já viu? Você já foi lá fora e viu? A Terra é plana. Você já viu também o Super Xandão? Você já viu? E ninguém sabe de nada, mano. A gente, tá, a gente vive numa bolha que eu consigo enxergar, tipo assim, 7km assim, e aí a minha vida é isso. Eu, faço, eu tenho filhos fazendo isso. Faço vídeo no YouTube, faço dinheiro, compro carro, e eu nunca vou saber, cara. O máximo que eu já vi de altura é dentro de um avião. Você olha no avião lá assim também, pô, você não vê nada. Porque a Terra sendo plana ou uma esfera, a altura que um avião voa... Cara, só você pensar, a Terra tem 12.756 km de diâmetro. 12.700 quilômetros. O avião voa a 10 km de altura. Isso não dá 0,1%. Então você nunca vai ver nada. Tipo, você vai passar a sua vida inteira, você não vai ver nada. Então, tipo, Lá você... de cima, você você não consegue. Do, do, do avião, você não consegue não, ver mesmo... a direita. Não, você não consegue, você nada não consegue nada. ver nada. É. Mesmo se você pega esses balões estratosféricos e que voam 30 km de altura, você não consegue ver, porque é, é muito reto. Tipo assim, quando você tá 30 km de altura, por 30 km de altura, é alto pra caralho, é, mas é 12 mil km. <laughs> outro dia eu vi um cara falando. Não uma parada. Tem, você nunca vai ver. <laughs> então, tipo assim, foda-se. Eu vi o assim, um, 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 acho que foi o Sandro Rossi falando pro Monark, cara. Um bagulho do, do. Ele chegou e perguntou pro, pro piloto do avião: Ô, oh, tu corrige essa porra pra baixo? Porque o avião. Tá vindo aqui assim, na terra, né? Mas é aí que tá, mano, os terraplanistas tem umas viagens. Eu, eu, mano, eu tenho um WhatsApp do Super <laughs> Xandão. Eu xingo ele direto. No sentido, não é que xingando, mas eu discuto com ele, foi falei, seu mano, eles estão cismando agora que não existe rarefeito. Eles cismaram com essa parada de densidade, eu falei, seu mano, não fala essas coisas, que tá passando, vocês vão passar vergonha. Não, não é assim que os caras estão provando que menos denso. Uma confusão, não foi seu mano. Eu sou engenheiro, caramba, eu trabalhei nos indos, eu tô falando que isso existe. Aí não, que se você... Não existe essa parada de ar efeito, que é tudo é energia. Eu falei, seu mano, pega um. Vou dar um exemplo aqui, ó. você pega uma caixa dessa aqui, uma... você pega uma caixa e coloca esse lado aqui, tipo assim, um balão. Tipo assim, para ser uma coisa que pode ir para frente ou para trás. Você pega ela, enche de ar, o que é isso? você só pega aqui agora e veda ela aqui. Se você levar essa caixa pro alto lá dos Andes, ela vai estufar. Por quê? Porque como a pressão lá do lado de fora é menor, esse ar vai ser empurrado para fora e aí vai equilibrar a... essa caixa vai ficar com uma barriguinha assim, pô. Então, é óbvio que houve uma expansão ali, ou seja, o ar fica maior ou menor. Isso é tipo assim, é uma coisa tão trivial que eu falo: nunca acredito que vocês estão querendo refutar isso. Tá ligado? Então Você tem uma... consegue comprovar com um experimento simples. Sim, tem um monte de coisa, por exemplo, que o pessoal que não entende nada do ensino médio fala assim: ah, Eratóstenes provou que a terra é uma bosta. Sabe qual que é Eratóstenes? aquele cara que colocou uma vareta para cima assim, e foi lá, andou 400km e colocou outra. Aí aqui não deu sombra e aqui deu. Então, logo a Terra é uma bola. Certo? Isso também não prova. Por quê? Quando você pensa que o Sol tá grandão e tá muito longe, realmente, ó, só pode ser dado som por causa disso. Mas os caras da Terra plana, eles não defendem isso. Então, eles defendem que a Terra é plana. Só que, tipo assim, o que faz ter, aqui não ter sombra e aqui ter é porque o Sol tá aqui, o Sol é pequeno. Então, eu só tô falando assim. O. o, o, o o pessoal do, de uma teoria não conhece a outra. Aí eles ficam tudo brigando, só que eles não parece que nem preocupam em entender o que, é que o outro tá falando. Olha, é porque, cara, terra plana realmente é... Pra tu pirar que a terra é plana, é... Precisa pirar mesmo. Não, tem. Você tem que viajar. É igual eu falei, cara. É, eu fiquei curioso lá e tal, mas no, no final das contas eu falei assim, oh, mano, eu não sei é de porra nenhuma. Que nem, pô, tu, o cara perguntar se o avião corrige... Se o não, piloto é, corrige é, pra baixo. É uma viagem que significa que o avião não corrige para baixo, ele vai fazer o que? Ele vai embora? É! Os caras pensam nisso e tipo, mano, isso Pô, é roubo é. que isso não vai acontecer, porque tem uma coisa que funciona eu tô... pra baixo. Eu tô... Se caralho. tem uma coisa indo pra cá e uma coisa puxando pra cá, é lógico que ele vai fazer isso. É isso, porra. A gravidade. Tipo, não, não, precisa, não precisa de ser muito inteligente. Mas é por isso que, assim, eu consigo transferir. A escala do avião, tamanho do avião, pro, pro diâmetro da Terra, né? Sim, é, mas igual eu tô falando, tem uns argumentos, igual que eu falei: esse, esse do Eratóstenes aqui é A pessoa pensa que realmente ele prova que a Terra é uma bola. A única coisa que eu falei aqui pra quem tá assistindo, eu não tô falando que a Terra é plana, não, tá gente? Só estou te falando que. Você tá falando não, que a Terra não é não plana? Tô, não eu tô, não. Eu só estou falando que esse experimento não prova é. que a Terra não é, é, não é plana nem bola. Só que quando vem um cara aqui com pinta de doutor e fala isso, não, Era Tóstens provou isso na Grécia Antiga, você fica, não, é, vou calar a boca, não tô entendendo lá quem tá falando, então, quem tá falando deve fazer sentido. Mas, igual eu falei, como eu tenho essa área de exatas muito forte em mim, pela. Parte de engenharia e tal, eu consigo ver uns negócios que os caras falam que é esquisito. Mas tem é outras coisas Porque pra coisa Terra que... ser plana, tudo que os caras falam sobre o universo tem que ser mentira. É tudo é errado. Pra, só, só pra isso. Pra Terra ser plana, eu tenho que negar todo mas, o resto. Mas tem uma coisa que eu nego. Ah, uma coisa que eu nego, isso eu não escondo. Não. O homem não foi pra Lua, não, mano. Não acredito. Isso aí eu falo sem medo de ser feliz. Se é o Ser sacano estiver aqui, adoro o Sérgio Sacana, mas eu discuto com ele aqui, porque ele é engenheiro também. E ele hora... é geólogo. Mas ele também é engenheiro. Ele tem, form ele tem alguma formação em engenharia, ah. eu tenho quase certeza. Ah. E ele sabe que na década de 60, um computador era do tamanho desse estúdio aqui, demorava um minuto pra fazer a conta 3 mais 2. Então, assim, os caras foram pra Lua em 1969 no manual. Você tem noção do que é isso? Nem avião voa no manual. Você não consegue fazer um pouso no manual. Mas conseguia? Ou é porque os pilotos estão no tela? É, é só você pensar o seguinte, cara. É porque as pessoas não têm noção, mano. Aqui, tá você tá num foguete indo para a Lua. Uhum. É, uni, é infinito, cara. Se você der um peidinho aqui, assim, ó, psh, com o você já desviou 75 mil quilômetros no, no final. E, assim, não tinha, é automa não tinha automação nenhuma. Os caras foram no manual... Você vê aquelas fotos e tal do pessoal lá na Lua, mano, tem uns negócios que chega a ser patético, tipo assim, é, é muito mal feito, cara. Tem então, uns negócios ali, é velho. Olha só, não. eu... eu nesse... mano, então, mano, tipo assim, e eu não acredito, ó, isso aqui que eu não acredito que foi na aluno, não tem nada a ver com terra plana, não. Não, não tem não. Isso não tem, aí tá. eu já não acreditava, tipo, de, desde que eu tinha 16 anos eu ficava vendo a aula assim, mano. Eu olhava pro professor assim, eu falava, mano, o que, que esse cara tá falando, cara? Não tem como. É, é muito longe, ah, mano. É 192 mil quilômetros. A Terra tem 12 mil. Total tem como, cara. Não dá, mano. <laughs> Não dá, cara. E outros, os caras também acham que chega o quê? Pousa lá na Lua, aí pra fazer um lançamento aqui no, na, na Terra tem que fazer aquele aparato gigantesco cheio de... Ele chega lá na Lua, que é só pula e volta pra cá. Como é que é? Porque assim, não tem a atmosfera que a gente tem. Não tem a atmosfera, né? mas tem gravidade, tem tudo. Pô, mas é uma gravidadezinha de merda, cara. É, é 1. muito 1. menos massa, pô. É 1,6. É seis é vezes menor que a gravidade na Terra. Então, pô. Tá, mas o, o, o não é simples assim. Então, beleza, seria seis vezes mais fácil. Dá para você pular se você der um impulso muito forte. Você tá em pé na Lua. Se você der um impulso muito forte, dá pra você entrar em órbita. Então a, o esforço é muito menor. Pô. Você não entra em órbita se você der um pulo na lua nunca. Porque entra. você tem que ter velocidade assim também. Igual eu falei, cara, eu entendo de física. Pra você colocar um. Sabe como é que você explica a órbita? Uhum. Vou te explicar. Imagina que aqui você tá um corpo esférico. Uhum. Aqui você tem um canhão. Tá. Você. Sabe, já jogou aquele joguinho antigão que tinha no Windows, que faz assim, ó? Aham. Uhum. Então, ó, você der um tiro com uma força aqui, ele vai cair aqui. Uhum. Você der um tiro com uma força maior, ele vai cair aqui. Aham. Uhum. Se você der um tiro com a força, com a velocidade X, ele vai ficar caindo para sempre. Isso é órbita. Tá. É assim que você explica a órbita. Uhum. Então, se você tá na Lua, se você pular na vertical, você nunca vai entrar em órbita. Não, tá. Na vertical não. Você teria que ter velocidade. É. No sentido do, da rotação do. Assim, né? Perpendicular ao solo. Só tô te falando assim, cara. Tem um monte de coisa na ida na Lua que não faz sentido. Tipo assim, não tem lógica. Igual a. a os argumentos eu sei que parecem infantil. Não, Nunca mais que... voltou lá. Não, mas se liga se o seguinte: olha só, é, tem um contexto dos caras irem pra lua. Eles foram pra lua ali no, no, no lance de. num contexto de Guerra Fria, não sei o que e tal. E você sabe que a Rússia tava na frente em tudo. Então, daí eu falo que eu fui pra lua. Ou tem um cara que tá muito interessado em falar que eu tô mentindo. Tá, mas. Tá. Mas ele não falou que eu tô Tá, mentindo. mas aí, por exemplo, quem que manda os caras tudo pra estação espacial hoje em dia? Sabe onde é que é? Hum. São os russos. Os caras é tudo conluio, cara. Eu só tô te falando assim, presta atenção. Pode ser que no primeiro momento. A, a humanidade na época. Pô, meu pai viu na televisão, cara. Eu convenci uhum. meu pai que não foi. Tá ligado? Eu convenci meu pai que ele viu na televisão. Ele tinha certeza. E eu convenci ele que não foi, porque não são só esses argumentos que eu tô sendo eu totalmente sei, raso claro, claro, Mas eu tô falando assim: é, pode ser que no primeiro momento tenha funcionado, certo? Só que depois os caras descobriram que não tinha, aí começa a chantagem. Porque, cara, você não consegue fazer uma mentira dessa e depois falar assim: ó, tava brincando. É. Porque a, a mentira, cara, você vai ficando preso nela e você não consegue sair mais. Igual, por exemplo, pô, o Nixon lá, o presidente lá, dos Unidos, pô, ligando. E aí, como é que vocês estão indo na lua? É, tá muito bem. Que Pô, velho, você não consegue fazer uma ligação hoje, velho? Direito, que fica caindo o WhatsApp toda hora. Pum, pum, tá ouvindo os caras conversando normal. Fez uma transmissão da lua. Você não consegue ver um jogo de futebol sem cair. Os caras transmitindo da lua. Você sabe o que é a lua, mano? Às vezes tá tendo um jogo de futebol do campo do lado aqui. Você não consegue, cara. Os caras foram pra lua e fizeram a transmissão com qualidade na época de novela. Em 1969, cara. Eu vou estudar um pouco mais sobre isso, cara. Mano, tem um canal que chama Inteligentista. O cara é doutor em física. Então, ele já fez um vídeo de 13 horas. E segundo ele, até replana? Não. Tá. Não. Mas ele, ele tem certeza. Ele é doutor em física. Ele chama Douglas. E ele... Acha que a galera não foi pra ele, ele tem muita certeza. Mas igual eu falei, eu já tinha essa convicção. Mas quando eu fui estudando mais, eu fui tendo certeza que tem treta aí. Eu não sei qual que é o conluio... Eu não sei porquê, mas eu só, tipo assim, cara, eu tenho certeza. Se eu tivesse que apostar 10 mil reais, como foi, não foi na Lua apostar 10 mil que não foi. Cara, pra mim não faz sentido nenhum. Eu acredito, tá bom. O pai do Gorgo mandou aqui, ó. Só sua família. Gorgo, você passou o Lelis e agora está mais visível que o Toguro. O que você acha disso? Ah, isso é momentâneo, mas eu não acho que. Quem isso Lelis? é real, não. Lelis, é, é, esse amigo meu que eu falei que... Lá no comecinho, pô, conheci ele e tal. O Lelis, ele já foi muito hypado na Maromba. Tá, muito mesmo. Tá, Só tá, que agora tá mais embaixo. Tá tá, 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 tá. E o Toguro... Mas isso é... Mas isso é cara, isso é um... É momento, essa, é momento. Mas Vai assim, volta. eu sou muito menos relevante que esses caras. Tenho certeza absoluta disso. Assim, eu não... Porque eles são produtores de conteúdo, eu, eu comento o conteúdo que eles fazem. Uhum. Então, por que, que eu não estou falando tanto do Toguro? Porque ele não tá tanto fazendo tanta coisa em evidência. Mas em compensação, eu tô falando, sei lá, do Renato e do Ramon. Uhum. Então, assim, eles que produzem o real conteúdo, eu comento o conteúdo que eles produzem. Então não tem como eu ser maior que eles nunca. E eu tenho plena convicção disso, eu nunca vou ser maior que eles. Interessante. Mas você tem o seu lugar também, que é teu. Sim, mas aí eu consigo ter pessoas abaixo de mim. Porque, como eu já tenho muito seguidor também, tem vários que estão ali abaixo de mim. E uma coisa que eu tenho, e que esses dois, no caso, não têm, é poder de influência. Porque o que, que eu tô querendo dizer? Essa bolha maromba, a, a minha opinião, importa muito. Então, tipo assim, todos os donos de empresa assistem o meu canal. Igual, por exemplo, eu faço um vídeo que é no meu canal todo dia primeiro do mês. Eu avalio todas as views de todos os canais da bolha maromba. Eu faço um ranking. Eu fiz o ano passado inteiro. Então, pô, eu estudo os canais dos caras tudo. E essas análises, todos os CEOs da Integral, da Max Titânio, da Growth, da FTW, assistem esse vídeo meu, porque eles adoram, porque eu mostro pra eles quem é que dá resultado. Entendeu? Eu faço assim, ó, esse mês aqui o Cariani fez tanto, no Rodrigo Góes ficou puto comigo também, falou pra eu nunca mais aparecer no canal dele. <laughs> ele, ele, puto ele, com, ele ficou com tinha puto comigo. comigo. Porque, mano, eu faço clickbait. Então, assim, pô, eu tô fazendo um vídeo de um ranking, uma planilha do Excel. Eu tenho que fazer alguma coisa para chamar atenção. Eu coloco assim: acabou o hype do Rodrigo Góes. assim, porque quando as viu dele começou a baixar, não que estavam um baixa, mas, pô, teve um mês que ele bateu 35 milhões. No outro mês estava 15. Ou 24, não sei. Mas, pô, eu não tinha nada para colocar no título. Falou, pô, acabou o hype do Rodrigo Góes. Tipo, e ele na, na Thumb triste, assim, mas, pô, era só pro pessoal clicar. Mano, ele ficou bravo um dia lá. Ele fez um comentário e apagou e tal. <laughs> Tipo assim, como é que eu faço pro meu hype Caramba. acabar eternamente pra tipo, eu nunca mais aparecer nesse canal? Ficou. Ele ficou bravo. Caralho. Mas enfim, eu tenho essa influência do... da minha opinião ser, ouvi... ser ouvida por pessoas importantes. Tanto é que eu até brinquei com o Cariani num vídeo, eu nem sei se esse vídeo foi pro ar. Falei assim, pô, Renato, você ganhou o, maior... o... o título do maior influenciador do Brasil, né? Ele é tal, tá, na Ibeste. falei assim, é, pois é. quem te influenciou é o quê? Assim, porque eu influenciei ele a sair da Max e ir pra Growth. Ou seja, eu sou, é como se eu tivesse influenciado o maior influenciador do Brasil. Entendi. Então, assim. <laughs> mas isso é só um, um, um trocadilho. O Nhavas Concelos mandou um áudio aí. Bota o fone aí pra nós. Ué, tá, aí assim. Fui pra esquerda, isso aí. Dali. Ô Gorgonóide, é, volta com o teu canal Gorgonóide Sincero, cara, é bom pra caramba, para de, só não fala de política porque vai te causar problema, né, que a gente vive numa ditadura, mas porra, bom, grava os episódios lá, chama o Brigadeiro, chama o Fogos, chama o Igor também, Monar, Cariane, faz uns podcasts diferenciados lá, tipo no sofá. Do que que ele tá falando, cara? É porque eu, na época da política, eu criei um canal, o Gorgonóide Sincero. Ah, Aí nesse canal eu tava abordando mais coisa mainstream, assim, digamos, coisas generais, não, gerais, não só de comentando maromba. Política, Sim, comentando política, comentando Aí canal. é disso que ele tá falando. Só que o que, que eu fiz? Eu dediquei minha energia muito mais para Marumba porque é onde me dá menos dor de cabeça. Quer falar de política? Não, a minha mãe, ô, oh, cara, eu tava brigando com minha mãe hoje. Minha mãe falou: eu não fala de política lá, não porque aí ah, eu briguei com ela no sentido de pô você quer que eu não falo porque eu sou, eu, ela é petista doente e eu não votei no PT eu não me considero bolsonarista uh -huh. mas pô eu não votei no PT tem meus motivos e tal nossa senhora basta isso para ficar arrumar todo um problema né sim entendeu então eu assim como eu é. eu evito falar de política mas eu continuo falando vou te explicar no meu Instagram por exemplo eu sempre posto alguma coisa de política mas no sentido zoando porque eu já tive meu Instagram derrubado cinco vezes por causa de política. Na época de política, como eu defendia meu ponto de vista, que é contrário ao que as plataformas geralmente... Você uhum. tá ligado, né? Tô ligado. Se tô você ligado. fizer dois discursos, o mesmo discurso, mas você apoia um lado, é normal. Se você apoia o outro, é discurso de ódio. Uhum. Né? É isso que eu tô uhum. querendo dizer. Então, eu perdi meu Instagram umas cinco vezes. Eu fiquei quase um ano sem Instagram, tentando recuperar. Recuperava, Caraca. derrubava de novo por causa de política. Nossa. E, hum. cara, eu só tinha dor de cabeça. Só dor de cabeça por causa de, de política. E aí, eu resolvi parar, mas hoje eu aprendi o um macete. Eu consigo falar de política direto nos meus stories, eu posso uma coisa, mas é sempre com zoeira sempre com sarcasmo. Tipo assim, o Lula fez alguma coisa, eu não vou xingar, eu só vou postar lá o print da notícia e kkkkk. Eu passo a minha mensagem, ninguém fica bravo comigo. E quem. Eu tenho amigos que são esquerdistas. Eu convivo bem com todos, inclusive. Mas os caras nem discutem mais. Quando eu postava xingando, brigando, mano, eu só arrumava, tipo assim, desavença, Aí eu achei a solução. A solução é o quê? Foco na maromba. Mas. E tira sarro. Mas eu tiro o sarro das coisas que estão acontecendo, porque tá todo mundo vendo. Sim. Então, assim, eu não preciso ficar criando treta. Você pode ser esquerdista, mas você viu o que aconteceu aí, né? Tipo assim, assim pô. É assim, é. Justo. É só isso. E hoje também. Apesar de eu não estar fazendo tanto isso, eu, eu percebi que o meu público aceita eu falar de assuntos fora da bolha maromba, porque eu já fiz alguns testes. Por exemplo, eu fiz um vídeo do Luva de Pedreiro, contando da do que aconteceu com ele e tal, uhum. e deu bom. Falei, pô, os caras então estão interessados em saber a minha opinião sobre os, outros assuntos, mas eu não quero focar só nisso, porque se eu fizesse meu canal vai crescer, porque eu vou pegar um público maior. Só que quem. O, o que eu gosto de fazer é maromba e é o que me dá dinheiro se eu começar a abrangir demais o meu público, vamos supor, eu chego lá e bato um milhão de inscrito rapidão, mas vai chegar é, 300 mil pessoas que não compra suplemento. Você sabe como é que o YouTube é, né? Ele vai entregar os seus vídeos para 10% da sua, dos seus inscritos. Se agora você jogou no meio desses seus 100%, chegou 30%, ou seja, você tinha 700, eu tenho 700 mil, agora eu tenho 100 mil, ó, agora eu tenho um milhão. Tem 300 mil nesse bolo desses Percentual inicial, que não tem interesse em suplementação. Então eu tô mandando meu, minha, minha energia pra pessoas que não estão interessadas em musculação. Daí foda-se, né? Pra tu não, Sim. não vira. Sim, eu vou ter, viu? Vou ficar com, a, com o ego lá em cima, mas eu não. Quando eu falar de whey protein, pô, o cara fala assim, pula, não quero saber disso. Entendeu? Então eu, igual eu pelo fato, eu sou um cara muito nervoso. O whey protein mais gostoso que tem a da Max. Não tem jeito. Cara, tem muito tempo que eu não tomo whey da Max. Eu, to jeito. eu tomava o whey da Max antes, pô. Antes, muito antes mesmo porque eu comprava. Na época ela teve uma época, você não conhece a história da Max, direito provavelmente. A Max, ela teve uma era que foi pós os laudos. A Max era uma marca totalmente desconhecida, né? aí o pessoal pegou para fazer laudo assim, aleatório das marcas. Pô, pô, integral na época passou as marcas top, passou, mas tipo, passou a Max Titanium passou em todos. E era uma marca totalmente desconhecida, só que como ela ainda era desconhecida, ela era barata. Pra época, entendeu? Aí pô, todo mundo começou a comprar o whey da Max. Aí deu um boom. Aí a Max começou a ser uma empresa assim, muito mais poder. Né? E é gostoso demais. Eu não lembro mais o gosto. <laughs> pô, a barrinha da Max, mano, a pau já comeu a, a de eu chocolate já comi trufado? comi que tem pra comer da A chocolate trufado? Já, já, barra, já, ela já, é boa já, demais, já, cara. Já, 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 Nossa, já. ela é boa pra caramba. Ou o, o whey protein de baunilha, que é basicão, feito com. Com leite desnatado é bom demais, cara. Eu não. Igual eu falei, tem muito tempo que eu não, não tomo, então eu, não... eu tô só enchendo o teu saco. Não, relaxa. mas. Eu, cara, eu, eu, o pessoal da Growth sabe, cara. Eu não. Eu falo. Eu dou opinião <laughs> sobre. Mano, teve uma vez, os caras mandaram o whey pra mim. Tinha acabado de lançar o whey de picolé de coco. Eu tomei assim, ó. Gravando story. não hora que eu engoli, eu falei assim: ah, não gostei Não. <laughs> Justo, pô, Justo. É. Pô, tem mais 10 sabores pra você escolher lá, então é. eu sou obrigado a gostar de todos? É por isso que as pessoas me ouvem. Porque quando eu não gosto de alguma coisa, eu falo. Cara, tem um... Pô, tem o... O Amino 10 da, da Growth, que é um... É um é uma, são nove aminoácidos essenciais, mais glutamina para você usar entre treino. Uhum. Cara, tem um, eu não lembro nem o sabor. Tem um sabor lá que não desce não, mano. É porque... É... é, na, é Aminoácido tem uma tendência forte já a ter sabor amargo, entendeu? Uhum. Então, assim, para você dar sabor, você tem que colocar muito carboidrato. Então a grof meio que fica nessa, pô, mais sabor ou, ou performance tá, mesmo, entendeu? Tá. Então, assim, a, a indústria que... de suplemento vive nessa berlinda. Tipo assim, se você coloca sabor, fica gostoso, mas você diminui a proteína para compensar, pra fazer ficar gostoso. Então, todos os suplementos, se você vê um suplemento muitas vezes que é gostoso demais, existe uma grande probabilidade dele ter muito açúcar. Tá. Entendeu? Bom, eu sei que é, é, com esse lance aí, com toda essa movimentação que tá rolando aí, é, a gente ainda tá indo treinar lá no CT da Suplay. A gente é, é, tem entregas para fazer e tudo mais. Mas tem um aspecto que tem que, que a galera não entende muito. É, para quem não é exatamente. Imagina, ó. É, o fã ou o cara que tá inserido no mundo dos maromba lá, ele vê o gorgonoide sendo um cara da growth. Tá ligado? Ele vê o, o. Via o Cariani sendo um cara da Max. É, e aí, quando eu chego e eu não sou desse mundo, eu não sou desse mundo, irmão. Então, assim, eu não sou embaixador da Max, eu não sou embaixador da Growth, tá ligado? Uhum. A gente tem relações ali que são diferentes das que eles estão acostumados. E aí, o que que isso gera? Virei traidor. Porque, porque eu tenho, tô, tô treinando lá na, no CT da Suplay. Você viu aquele vídeo Max. que eu fiz? Vocês falaram que eu assinei pra descobrir a fofoca? Uh -huh. Foi dedução, mano. Não assinei nada. É mesmo? Parabéns, cara. Foi então. dedução total. Ninguém porque, me falou. Porque assim, é, a, eu não tenho. Eu não, eu, não sou, eu não sou desse mundo, caralho. Eu tô chegando agora, entendeu? Eu não sou embaixador de ninguém. Eu tô aí, tá ligado? E, porra, e eu curto de verdade as paradas da Max. São, e são uhum. boas, pô. É. Cara, você nunca vai me ver falando mal do produto da Max Titana aqui. E cara. aí, tem uma outra parada. O cara ah, mó traidor, falou que o tiozão ia para lá, não sei o quê. Cara, o tiozão, é, o meu trato com ele. Não é... Não, a, gente não tá, a gente não fala de, de grana, tá ligado? A gente tá falando de outras paradas. Ele não... Assim, o que eu posso garantir é que ele não tá puto comigo. E eu não tô puto Óbvio com ele. Óbvio que não tá. Tá ligado? Mano, e, você... mas, mas os caras acham que a gente não tá seguidor, traindo mano, o outro. Mano, o negócio tá é o seguinte, cara. Vou te explicar uma, uma, uma coisa aqui que eu aprendi nesse mundo da maromba, que é o mundo da uh -huh. fofoca. Os, um dos maiores causadores de intriga real que deixa realmente um cara puto com o outro é seguidor, mano. Os caras veem coisa onde não existe. Mano, essas páginas também aí choquei essas paradas. É tudo hum. assim também. Sim. Os caras, os seguidores alimentam as páginas. Tipo assim, ó, olha lá, no minuto 13 da live ele mandou em direta pro Luan Santana. Mas nem mandou. Não tem nada. Às, vezes, às vezes é. Mas às, mas, às vezes, às não, vezes não, é. não é. Ou seja, pra que você tá falando pro cara? Aí o cara vai lá e vê, fica puta, e vai alimentando aquilo, aí ele pega, faz o outro indireta. Uhum. E na hora que vê, mano, o pau tá quebrando e eu tô lá fazendo vídeo. Mas a maioria das tretas, mano, começa com o seguidor, mano. Eu tô falando isso porque, cara, se eu, eu te mostrar ouvido. meu direct aqui. Toda hora tem, olha lá, minuto 14: o Paulo Musi mandou uma indireta pro Léo pro Lins. Aí você vai ver, ele fala uma coisa que realmente parece que é aquilo. Aí você fala: se eu fizer um vídeo disso, eu vou fomentar isso. Pois é, tem que tomar muito cuidado. Sim, mas aí que tá. É, os caras também fazem isso com o influenciador diretamente. Entendeu? Pô, manda, por é exemplo, pro cara. Vou dar um exemplo aqui. O Renato Cariani não gosta do brigadeiro. Por quê? Porque várias vezes o brigadeiro já fez vídeo criticando o Renato Cariani. E assim, é... do jeito que o brigadeiro fala, é muito agressivo, realmente. Então, o cara... vamos supor que eu sou o Cariani. Aí o cara recebe um vídeo desse. Aí ele abre lá o vídeo do, do brigadeiro e tá lá. Esse Cariani se acha demais, ele é um pau no cu, não sabe quem, fulano, não sabe muito mais que ele e então... tal. Cara, ele não vai querer assistir mais nenhum vídeo do brigadeiro, porque não tem motivo. Então, ele já criou um, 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 já uma, tem uma primeira impressão uhum. de que o brigadeiro é um cara que odeia ele. Mas às vezes era uma crítica pontual. Pô, o Cariano é um excelente profissional e tal e tal e tal, mas ele é egocêntrico. É diferente, entendeu? Então, o público ajuda muito a semear essas treta. Porque eles ficam um mandando pro outro. Eu tô falando isso porque eu recebo isso direto e eu vejo isso também é, direto dos caras respondendo. Fulano ou Beltrano, que muitas vezes cara nem assistiu a parada e às vezes faz um vídeo-resposta baseado num corte. É, concordo. É foda. Mas assim, isso daí é na internet. É na internet geral. inteira, cara. Você é. não desce pro Play se você não, é. não aguenta. Gorgo, obrigado por vir aí, cara. Obrigado pelo teu tempo. É, quer deixar uma mensagem aí para quem tá assistindo a gente eu queria falar isso no começo mas a gente ah. já começou <laughs> conversando ah. real mesmo ah. eu queria agradecer muito cara para mim eu tô eu estar aqui eu tô realizando um sonho tá ligado que bonitinho, cara. Não, tô falando sério, velho. Tipo, eu tava muito nervoso pra vir aqui. Eu falei assim, não, mas eu, eu confio no taco do Igor. Que ele vai saber conduzir <laughs> essa conversa pra ela não ficar chata. Lá ele... Porque eu com... Como foi o trato com o meu baseball bat? Foi então. maravilhoso, cara. <laughs> mas assim, eu fiquei com assim, cara Caralho, porque o primeiro podcast que o Toguro veio aqui, mas foi muito chato. Eu não sei como é que você cara, aguentou, em geral, mano. Cara, geral falou isso aí, cara. Mas é que eu não lembro da sensação que eu tive. Eu só sei que foi muito chato. Eu falei assim, e olha que eu gosto do Toguro, mas eu tava achando legal, porque eu sei das histórias dele, já eu já sei das brisas uhum. dele, mas pro público, se você olhasse o chat, o pessoal tava enchendo o saco, entendeu? Tá, tá. Aí eu falei assim, não, mano, eu tô com medo de ficar tão abobado que conversa não rendeu, O pessoal falou assim, nós vamos falar que gostou gosto igual o Toguro. Aí fudeu. <laughs> Caralho, Toburão, Vai... aí tu tô... é uma métrica ruim. Caralho. <laughs> Mas o segundo que ele foi agora foi na hora. Né? Foi, foi bem melhor. É. Foi bem mais legal. É, é. Mas é, eu, eu de verdade, mano, pra mim eu tô realizando um sonho de estar tá aqui, pô. Tanto de gente que já sentou aqui nessa cadeira Maneiro, aqui. Maneiro, cara. Conversou obrigado. com você. Tipo, pô, eu acompanhava desde a época do, do Monar quando vocês começaram. Eu já tive podcast muito antes do Flow existir. Quando era podcast, era um negócio totalmente underground. Eu sabe o que você fazia lá e eu postava nos aham, aplicativos aham, de podcast aham. mesmo, eu tinha. Brain Games que chamava, eu consumia esse tipo de conteúdo do, dos nerds lá, como é que chama? Nerd, nerd Nerdcast. Cast, não, o jovem nerd. Nerdcast. Tinha 99 vidas, tinha vários uhum, podcasts uhum. legal, cara. Uhum. Que eu, então, assim, e você tiveram essa sacada, né? Foi meio que se inspirando no Joey. Joey Rogan. Joey uhum. Rogan. E, pô, vocês fizeram isso aqui, foi sensacional, tá ligado? E Obrigado, cês, cara. E, cara, vocês trouxeram todo mundo aqui, cara. É claro que por eliminação um dia chega a minha vez. <laughs> Mas, pô, eu já. Eu, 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 lá no jornal da minha cidade tava saindo, sabe o quê? É. O primeiro é, influenciador do, de, do Vale do Ar saindo no flow, pô. Pô, lá tem 400 mil habitantes, eu sou o único. Entendi. Não chama pro, mais vale ninguém, Aça, não. Sabe pro Vale do Ar, sobe pro Vale do Ar. Não sabe. chama mais ninguém de lá, tá não, senão então eu vou perder meu posto. Obrigado, cara, por vir aí. Como é que os caras te acham nas redes sociais? Gorgonóides com demudo. Tá bom. Só é isso. isso. Ó, vocês que assistiram aí, obrigado pela moral também. É, dá o like nesse vídeo, segue o cara e a gente se vê seguro. Entra no Discord que tá na descrição. A gente se vê semana que vem. Beijo, tchau.